sejam muito bem-vindos ao Pax Podcast, episódio número 5. Você que está aí no YouTube, se inscreve no nosso canal, por favor, já vai deixando o like. Vamos tentar bater uma meta melhor que a de ontem, hein? Eu quero chegar nesse podcast em 500 likes. Você consegue me ajudar? Senta o dedo aí no like, ajuda a gente, tá bom? Deixa o seu comentário. Se você quiser que eu leia o seu comentário aqui, manda um superchat pra gente, porque esse programa é totalmente independente. Quero agradecer você que manda superchat, você que manda Pix, ó. Esse é o nosso Pix aqui, ó, Pix do Pax. Se você quiser e puder ajudar a gente, será muito bem-vindo. E se você tiver uma empresa e quiser patrocinar, quiser ajudar a gente, entre em contato no inbox, direto no meu Instagram, Daniel7Araújo. Seja muito bem-vindo e eu vou dar um salve para você que está aqui no YouTube. Se você está no Face, corre no YouTube que eu vou ler aqui. Eu não consigo ler o Face aqui agora, mas eu vou ler os nomes, vou mandar salve pro pessoal que está no YouTube, tá bom? Ó, manda uma mensagem aí que eu estou vendo vocês. Cauã Canuto, boa noite. Renata Braz, bora dar like, é isso aí. Elder Júnior Pax, manda um abraço para a mocidade da Segunda Igreja Cristã Evangélica de Catalão. Valeu. Rodrigo Marques Ferreira. O Cauã Canuto tá escrevendo coisas que não dá para entender e aí fica retido. Bora dar like, é isso aí. Cauã Canuto. Naila Fernanda, tudo bom? O Marcão falou, se desse, dava até 1000 likes. Obrigado, brigadão, Marcão. Divulga aí nas suas redes sociais, divulga no seu WhatsApp, que ajuda pra caramba, tá bom? Nós temos um canal de corte para você que de repente não consegue ou não conseguiu acompanhar os nossos episódios completos. Você pode se inscrever no nosso canal de corte. O link não está na descrição, mas a gente vai pôr mais tarde, tá bom? Você vai clicar no link e vai se inscrever no nosso canal de corte. Ali a gente vai separar algumas coisas bem legais, tá bom? O Marcão falou assim, ó, Daniel, gente boníssima. Obrigado, mano. Roque Del Gomes, salve, tudo bom? Levi Sou. E aí, Pax, o programa está brabo, hein? Lembro desse mano aí do DVD do DJ Alpiste. Um abração, sucesso, Levi Sou de Horto City. Um abraço para você. Gabriel Lima, mande um salve. Davi Samuel, Gabriel Lima, Laine Santos, Juízo Final Oficial. Um abraço para vocês, abraço, Betinho. Tamo junto. Tiago Almeida, bora, Pax, bora. Vamos, Marcão. Naila Fernanda, show de bola. Um abraço para vocês, deixa eu ver. Natan Nascimento falou, Pax, meu pastor quer fechar a rua da igreja para fazer um evento, você viria? Depois da pandemia, sim, antes não. Sérgio Mora falou, é nóis, manda um salve pro Sérgio Mora. Natan Nascimento, Pax, meu pastor quer, de novo não, veio duas vezes. Vai ter vigília hoje? Não sei, Lani, depende dos likes. Se a gente chegar rapidamente em 500 likes, a gente finaliza esse podcast. Então, se você tiver com pressa, já vai dando like aí, que a gente vai acabar cedinho pra você não perder o BBB hoje, tá bom? Já tem 47 likes, tá bem atrasado aqui no meu. Eu vou até dar um F5 aqui. Gente, você me segue no Instagram? Qual que é o seu Instagram? Coloca seu arroba aqui no comentário. Coloca seu arroba aí no comentário que eu quero ver qual que é o seu arroba. Isso, calma aí que eu vou ver aqui. Vou entrar de novo na live. Quero agradecer o pessoal da produtora Cria e também os nossos patrocinadores, a galera que tem nos apoiado. Ó, o Magnatroid de Boiá. Eita, mano, ó. A foto dele é um ET, mandou um real. Obrigado, viu, mano? Obrigado pela... Ó, o John falou, salve Pax e Jadiel. Aninha Fonseca, show de bola. Fábio Cruz, Pax Cidreira, Rio Grande do Sul. Você não é crente, não? Valeu, mano. Patrícia Camim. Patrícia Camim, beijoca pra você e o amigo Jadiel. Esdras Family, BBB, fez carinha de enjoo. Mano, BBB é muito bom. Quero falar um negócio pra você. Você que tá na pandemia, sua saúde mental vale mais do que as suas tradições de família? Eu fui um cara que já critiquei veemente o Big Brother Brasil, e hoje eu curto, eu assisto, eu acho que é muito legal, e eu prefiro sentar no sofá e cuidar da vida dos outros que estão ali concorrendo a 1,5 milhão, do que ficar cuidando da vida dos outros que não estão ganhando nada. Meu Deus. Né? Meu Deus do céu, fala. Fala mesmo, viu? É isso aí, nós estamos aqui para falar mesmo. Um abraço para vocês, quero falar aqui dos nossos patrocinadores, se você quiser nos ajudar, daqui a pouco, se você tiver uma banda, um Instagram, um perfil para divulgar aqui, você vai mandar um superchat e vai falar, ó, eu tenho um arroba tal, eu tenho a banda tal, e eu vou
citar aqui ao vivo, tá bom? Quero agradecer os nossos patrocinadores, os nossos parceiros, KLV Notebook, que fez o nosso computador, que cuida da nossa parte de informática aqui. Se essa live tá rodando lisinha, bonita, é porque a KLV Notebook montou uma máquina incrível pra gente. Se você quer ter um computador gamer bem montado, com processador legal, uma placa de vídeo incredible, se você quer um videogame funcionando muito bem dentro do seu computador, KLV Notebook. Tanto notebook quanto CPU gamer, ele faz tudo ali. É muito bom ficar no centro de São Paulo, perto da Santa Efigênia. Mesmo que eles estão fechados agora, eles fazem delivery, dá pra fazer um bem bolado, segue eles lá no Instagram, tá bom? KLV Notebook. Quero agradecer a X5 Music também, que fica na Teodoro Sampaio. Eles têm nos ajudado aqui com os equipamentos de som, algumas coisas que a gente precisa pra gente ouvir o nosso retorninho, um fonezinho confortável. Você que tá pensando em fazer um podcast, talvez, você que quer fazer um som na internet, melhorar a qualidade do seu som, X5 Music, tá bom? Um abraço também e muito obrigado pro Batera Clube, Batera Clube e Oder Brasil, que nos cederam essa bateria aqui incrível e são nossos parceiros. Vai rolar um groove em breve, se Deus quiser. A gente tá procurando um batera, tá difícil, viu? A gente até tentou passar um som hoje, mas não veio batera, né? E também agradecer o pessoal da O'Neill, eu não sei como que fala, O'Neill é gringo, né? O'Neill, que mandou pra gente os ampli de baixo, ampli de guitarra, e é um parceiro também do Pax Podcast. Estamos precisando de mais parceiros, tá bom? Se você quiser mandar X-Bacon Pizza, se você quiser mandar sorvete, qualquer coisa que você quiser mandar, manda pra gente, churrasco também é bem-vindo, manda o seu delivery pra nós, tá bom? É só entrar em contato no direct do Daniel Sete Araújo, tá? Bora bater 1000 likes, Marcão, bora, vou compartilhar, você ainda vai fazer humor, eu amava, valeu, Gabriel Lima. Se eu vou fazer sim, se Deus quiser, em breve, mas aqui também a gente vai rir, aqui a gente também vai tirar um barato, aqui a gente também vai dar risada junto, tá bom? O cara que tá aqui é um cara muito especial. O cara que tá aqui é um cara incrível. Ele é polêmico, ele fala a verdade, ele fala o que ele não faz média. Ele já andou pelo submundo do gospel. Ele conhece a raça, ele conhece a galera do bem também. E ele é um cara que tá aí pra falar e eu acho que ele é uma voz muito poderosa na internet. E eu tenho prazer de chamá-lo de amigo. Jadiel Oliveira, senhoras e senhores, bate palma aqui. Gostou da apresentação? Olha, e rolou uma pausa dramática, né? Gostou? Esse cara que tá aqui é... Esse silêncio, Guilherme, é maravilhoso. É, gera uma expectativa, né? Pô, que alegria estar aqui no seu novo espaço, esse espaço que tá maravilhoso. Pô, tô muito feliz. Gostou, mano? Muito, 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 tudo muito bom, tudo... Puxa vida, você merece... Vai fazer um ano... Vai fazer um ano que você veio gravar comigo. No outro estúdio. Aquele outro estúdio tava bem no comecinho. A gente só tinha pintado duas paredes, colocado um gesso ali atrás. Uhum. Tava tudo muito... Não tinha nem tripé que o Thiago filmou você, tudo tremido. Ele disse que era conceito. Mas naquela época a gente tava sofrendo muito. Hoje, graças a Deus, tamo rico, tamo bem. É isso. O dinheiro. O poder do dinheiro. Uau. Desculpa, eu me perdi aqui um pouco. É emoção, porque... emoção, acontece. Fala de dinheiro, vem muito número à mente, aí eu esqueço, entendeu? Entra o pessoal do patrocínio aqui, você não esperava. Ah, não acredito. Que homenagem bonita com uma mina de biquíni com cheque com gigante, cheque, da hora. Né? Auxílio emergencial. Como você sobreviveu esse um ano aí que a gente está comemorando não, que a gente está lamentando um ano de pandemia... E um fake lockdown que a gente tem vivido aí. Pois é, cara, foi uma aventura, porque eu resolvi... no primeiro momento eu fiquei perdido, não sabia o que fazer. Falei assim, meu, o que eu vou fazer da minha vida agora? Sobrevivo de música, faço música, depende do povo. E como que eu vou fazer agora, né? E aí eu falei, cara, vou continuar fazendo música. E aí fui atrás de fazer o meu novo disco. Tô quase terminando, inclusive, e fui lançando alguns singles. Aí começou a aparecer os projetos de incentivo, as leis de incentivo, a gente começou a trabalhar com live, aí fui dar aula. Aí apareceu o lance de produção de publicidade, a gente começou a fazer publicidade. Uhum. E aí era ano de eleição, e eu trabalho com publicidade também, então isso salvou o lance de grana. Mentalmente, foi muito difícil, muito complicado, porque...
graças a Deus eu tenho uma companheira que está comigo e consegue ser uma coluna mesmo. Maravilhosa. Maravilhosa. Você linda. Conhece ela? É, ela é linda. Eu dou like nela, assim, com todo respeito. Ah, mas acontece. É impossível não dar. É impossível, a pessoa não se controla. Mas você falou de publicidade política, você faz? Eu faço. Não, depende do candidato. Depende do candidato. Se for, né? Já vai começar. Tirar essas coisas daqui. Aí não dá, mas dependendo a gente faz. Eu faço, a gente trabalhou... Mas você faz o quê? Jingle? É, eu componho, compus alguns... Foi você que fez o... Ei, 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 Mael, um democrata cristão. Exatamente. Aí a gente faz... Eu canto também. De quem que você fez? Você pode falar nome ou não pode falar? Se eu falar, o pessoal vai começar a sair da live. Não, mas deixa eles. Ah, tá. Eu fiz o Boulos. Legal. Né? A gente fez do Boulos e aí a gente fez uma partidária também. A gente fez uma campanha partidária que era patrocinada pelo pessoal da linha mais esquerda, que era o vote, né? Para as pessoas saírem de casa e votar. Uhum. Né? E a gente fez esse trabalho para conscientização das pessoas votarem. E aí vários partidos progressistas bancaram esse trabalho e a gente fez uma campanha de votação. Você mesmo se considera progressista? Olha. É porque progressista engloba muita coisa, né, cara? Então, como eu tenho uma raiz cristã, tem muita coisa no progressismo que eu não concordo, né? Uhum. Então, eu não me considero totalmente progressista. Mas eu tenho uma linha progressista, sim. Em muita coisa eu sou progressista, sim. Bastante coisa, inclusive. O Boulos entrou na sua casa? Olha, ele não entrou porque ele estava muito ocupado, mas que eu chamei para tomar um café, chamei. Ele é um cara incrível. Eu nunca tinha acompanhado nada dele de perto. Uhum. E eu vou falar que eu gostei de bastante coisa. Gostei de bastante coisa em relação a ele, inclusive algumas coisas que são convicções que a gente vai pegando meio que no ar. Uhum. E vai reproduzindo essas convicções, como essa piada que eu fiz com você agora. É, exatamente. E vai invadir a casa, vai tomar a casa de todo mundo e tudo mais. E eu decidi ouvir o cara e eu achei muita coisa interessante no trampo do cara. Inclusive o lance da moradia pra galera. Esse lance de pegar propriedade que os caras estão devendo absurdo de impostos e que não vai poder vender, que não vai poder fazer nada. E às vezes estão 30, 40 anos ali parado enquanto tem gente morando embaixo do viaduto e eles conseguem colocar essas famílias dentro dessas casas e tudo mais. Uhum. Eu achei muito interessante aquilo. E eu me dei essa oportunidade, que eu acho que é o que a gente acaba errando, cara. Uhum, uhum. De simplesmente reproduzir o que a gente ouviu. Então, eu sempre ouvi muito isso, de não, o lance do sem terra, do sem teto, é simplesmente invadir, tomar o que é dos outros, e tem esse lance da meritocracia, né? Uhum, uhum. Eu quero trabalhar e ter 10 terrenos, e esses terrenos têm que ser meus, e ninguém tem que invadir. Uhum, e aí, quando eu ouvi ele falando, e entrei em alguns sites para ler, para me aprofundar um pouco, só para sair da ignorância total, não que eu quis ler... É para ficar do lado de alguém, mas eu acho que não tem problema nenhum conhecer. A gente conhecer, para falar, nem que for para falar assim, ó, tá, não concordo, mas entendi qual que é a proposta dos caras. E eu vi que eles acabaram dando moradia para muita gente que não tinha, né? E a gente, eu participei efetivamente da... Quando caiu o prédio do Paysandu, para quem não é de São Paulo, Paysandu fica no centro de São Paulo. Uhum. Quando caiu, a gente estava lá do primeiro dia até o último dia que aquelas famílias foram realocadas, né? Então foi uma complicação muito grande, porque a prefeitura a prefeitura não queria deixar a gente nem montar uma cozinha solidária ali para as pessoas, que criança. Teve uma mãe que teve um filho na barraca ali no Largo do Paysandu, que tinha umas barracas que foram doadas para as pessoas ficarem, enquanto o prédio foi caiu, né? Desabou. Uhum. E aí uma mãe teve um filho ali, uma coisa horrorosa. E aí houve essa pressão em cima da prefeitura e a prefeitura conseguiu realocar todas essas famílias em casas, casas construídas com dinheiro público, que é o nosso dinheiro, para que essas pessoas morassem, entendeu? Então existe sim
caminhos para fazer, as pessoas não fazem porque simplesmente não tem interesse em fazer. Não é interessante você povoar o centro de São Paulo, por exemplo, com gente pobre. Eles querem deixar com uma cara de coisa rica, a pessoa chegar, passear e ver prédios maravilhosos e tal, não sei o quê, porque quer esconder a realidade. Então eu acho que o Boulos tem muita coisa legal, ele é um professor, ele é um cara... Não estou fazendo campanha nenhuma, nada disso, eu só estou falando o que eu vi. Uhum. E ele tem intenções maravilhosas e eu acho que ele seria um cara interessante para cuidar de pessoas, sabe? E eu fico... A minha preocupação é quem quer cuidar de gente? Tem quem... Seu candidato quer cuidar de gente? Então, agora, se o cara estiver mentindo, velho, infelizmente, a mentira tem perna curta e o cara vai perder a moral que ele está tendo nesse momento. Então, eu acho que a gente não deve ficar levantando bandeira e balançando para um ou para outro. A gente deve ir para o lado do povo mesmo. E a gente que é formador de opinião, que trabalha com gente, a nossa preocupação tem que ser essa. Uhum. Quem está do nosso lado, né? Quem está pendendo, pelo menos, para o nosso lado, um pouquinho que seja... E nesse tempo tão complicado que eu estava te dizendo, da pandemia, nesse tempo de pandemia, o ano passado foi, sabe, quando a gente pensou que o negócio ia melhorar, o negócio foi desabando, porque não tem política pública, não tem nada, e as pessoas desacreditando de tudo, e hoje a gente bateu o recorde de 3 mil mortos, né, cara? Caramba! 3 mil mortos, então é um negócio assim absurdo, e as pessoas estão... Tipo, falar, acostumaram com a morte, né? Hoje de manhã eu enterrei minha tia, que teve Covid, e enterrei minha tia nova, sabe? Enterrei hoje de manhã, antes de vir pra cá. E o negócio é um absurdo, cara. Então, não quero deixar o clima pesado nem tenso aqui, mas é uma coisa que a gente precisa dizer, sabe, gente? A gente precisa dizer que o negócio tá acontecendo e tá muito sério. E a gente não sabe o que fazer, na verdade a gente está refém, né? Inclusive por isso que a gente está aqui, Jade. Quando você falou sobre o pessoal, você não queria falar sobre algumas coisas. Aqui o que você pode ficar tranquilo é que eu nunca me preocupei com necessariamente com algumas pessoas que sempre querem falar e elas querem que as coisas sejam do jeito delas. Então você pode ficar tranquilo que nós estamos num ambiente seguro. Comentários idiotas sempre vão ter, porque é difícil ouvir algo diferente. A galera está acostumada a ouvir uma coisa só e eles não aceitam ouvir o que é diferente. Então eles vão criticar, eles vão falar mal e a gente está cagando para isso, porque o que a gente quer é trocar ideia com gente. Eu sei quem você é, eu gosto de você pra caramba, então não tem sentido eu chamar alguém aqui que eu não confie, que eu não goste, por mais que eu possa não concordar 100% com tudo que a outra pessoa diga. Eu acho que isso é inteligência, eu acho que isso é respeito, então eu não tô muito preocupado de verdade. Tem gente que tá falando assim, por que não volta com humor e tudo mais? Inclusive, por isso mesmo, eu fiz o canal que era outro nome, que inclusive até a caneca tá aqui com outro nome, que é Dane-se Podcast, só que eu tive que voltar pro Pax, e eu resolvi encarar. Eu falei, eu vou voltar pro Pax, eu vou fazer, e é por isso que a gente tá aqui, para conseguir trocar ideia com as pessoas, que as pessoas consigam se distrair um pouco, passar um pouquinho o tempo delas, porque nesse período trancado dentro de casa parece que a hora não passa, a gente só quer comer e assistir televisão e ver tragédia. Então é uma galera que está acostumada, muito acostumada com uma coisa só, com uma bolha só, com um papo só, e a ideia é essa. A gente quer conversar com gente diferente, a gente quer ouvir opiniões diferentes, e eu acho que nunca é demais, sempre acrescenta na nossa bagagem. Então você que está comentando agora, eu não estou lendo sua mensagem, se você está escrevendo merda, eu já vi, eu vi duas aqui, já fechei, porque a galera vai querer vir falar: ai, abortista, maconheiro, safado, anticristo, sei lá o que, mano. Faz o seguinte, guarda essa opinião pra você, ou faz um podcast pra você, e se realmente isso aqui não acrescenta e você não tem um pingo de respeito e não consegue entender uma conversa de gente grande, vai assistir Peppa Pig ou vai pro YouTube Kids, é um aplicativo gratuito que você pode instalar e assistir o que você quiser ali, porque aqui a gente tá querendo bater papo com gente inteligente, com gente legal. Esse aqui não é o primeiro episódio, por isso mesmo que eu não quis trazer o Jadiel já no primeiro episódio,
porque eu sei que tem alguns assuntos que, infelizmente, a gente tem que ficar com esse não posso falar, não posso, que não posso caramba, eu posso falar sobre o que eu quiser, você pode falar sobre o que você quiser, gente tem liberdade disso, não significa que só porque você falou uma coisa que eu vou mudar de opinião e vou falar, ele tá certo, é isso que eu vou fazer. Não. Caramba, mano, debater e conversar é algo tão saudável, tão saudável, é algo que acrescenta tanto, e eu vou falar, já aprendi muita coisa com você, mano. Já te ouvindo, vendo suas postagens e tudo mais. Só que não adianta. Essa polarização é uma porcaria, velho. Então, é bem difícil eu continuar fazendo graça com o pastorzão, continuar fazendo piada com o pastorzão, falando de uma galera... Porque, querendo ou não, eu preciso falar sobre o que acontece nesse meio. Só que o que eu tenho visto, a postura que eu tenho visto da maioria das igrejas evangélicas... principalmente em frente a essa pandemia e em frente à política, que a piada para mim perdeu a graça. Hoje eu não tenho a alegria de falar assim, eu sou evangélico para as pessoas. Porque, infelizmente, evangélico hoje tem virado sinônimo de time de futebol, gente fanática, gente ignorante, gente que não aceita ninguém, gente intolerante, gente que sai batendo em todo mundo. Eu sei que nem todo mundo é assim. E são nessas pessoas que eu tô focado. Por mais que a maioria critique, por mais que a maioria enche o saco, eles precisam entender que o número tanto faz. E o like e o dislike dá a mesma porcaria de 0,02 centavos para nós. AdSense. Não faz diferença para gente. Então não é simplesmente que a gente despreza, que a gente não está nem aí com o público. A gente está preocupado sim com quem realmente sabe o que é entender, interpretar, conversar e aprender. Eu acho que isso é o princípio da humildade, você ter um coração ensinável. Então a gente não aprende nada quando a gente sabe tudo. Então, de gente que sabe tudo, eu já estou de saco cheio. Exatamente. Então, a gente está num ambiente seguro aqui. Pode ficar tranquilo, a gente pode falar sobre o que a gente quiser. Eu sinto muito pela sua tia. Eu sei que é difícil, mas os próximos minutos que a gente vai passar junto aqui, eu vou fazer de tudo para você ficar bem, que é isso que eu quero. Nós. É isso que eu quero também. Que você fique, mas então, conta um pouco a sua história sofrida. Aí solta a música, né? Tum, tum. Ele perdeu o pai. Tá ligado? Vamos falar de música? Vamos falar de música. Música. É. Música. Vamos lá. Fala de música. Olha, eu comecei... No Baruque. Não. Pra mim foi o Baruque. Eu conheci você no Baruque. Mas eu comecei um pouquinho antes. Eu comecei em 2000 e alguma coisa. Eu comecei com o Maurílio Santos. Não, mentira. Com a Rimena, que é aquela... A Rimena cantava no Renascer Praise. E ela é a autora daquela música... É só esperar acontecer. Sei, sei. É só... Então, aí eu comecei fazendo back pra Rimena. Eu tinha 17 anos, por aí. E aí fui trabalhar com o Maurílio Santos depois. Aí no Maurílio Santos foi onde eu conheci o Cleverson, foi onde eu conheci o Ted. Essa galera aí, o Woody, que tocava teclado na época, é um grande tecladista. Hoje ele virou piloto de avião, não quis saber mais de música. Mesmo? Virou piloto de avião. Resolveu ganhar dinheiro, né? Falou, vai ficar com música. Aí o Woody, um cara incrível, maravilhoso. Aí depois eu fui pro Juiz Final. Você conhece o Juiz Final? Conheço, eles estavam comentando aqui, velho. O trem acaba de parar na estação. Ah, isso aí era o Juiz Final. Eu sei a música. Isso é Juiz Final? É Juiz Final. Ah, caramba. Aí eu fui pro Juiz Final. Aí ali foi a primeira banda linha de frente que eu... Pá! Que eu fui. Aí 2000... Isso era 2002. 2003, por aí. Em 2004, o Gigi Alpiste me chamou pra trabalhar com ele, eu comecei a trabalhar com ele e gravei o DVD, que alguém comentou aí embaixo, que era eu, Silveira, e Bailey no vocal, era o Guto na guitarra, Ted no baixo, Cleverson bateria, Dudu Borges, o milionário. Só os monstros. Dudu Borges fez a produção e tocava piano e teclado. Quem mais? Essa galera aí e o DJ Alpiste. Isso aí vendeu 700 mil cópias na época, cara. Caramba. Foi um... Estouro, estouro. Nossa. E até que ano que foi? 2004. Cara, e aí, até hoje, quando eu tava no... Depois eu falo do Baruque, mas até hoje eu vou em qualquer lugar do Brasil, assim, os caras falam, ei, você não já tinha o que cantar o DJ Alpiste? Aí eu falo, pô, você gravou aquele DVD, né? Eu gosto daquela música lá. Eu falei, não, mas eu fico feliz pra caramba, porque marcou a história de muita gente, o acústico. Vendeu DVD pra caramba, e aí foi aí que você ficou rico. Não ganhamos nada, não.
Quem ganhou? Pela obra. Quem ganhou? A obra de Deus. Alguém ganhou? A obra de Deus. Não, 700 mil. A obra de Deus. 700 mil DVDs. A obra de que Deus. Que obra? Você é pedreiro agora? Não. Que... A obra. Ah, isso aí é o piche que tem que responder, cara. Eu era apenas um funcionário. Um voluntário. Um voluntário, pela obra de Deus. Caramba, você era novão, 2004? 2004 eu tinha 24 anos. 24 solteiro, anos. Solteiro, tal. Solteiro, solteiro. Aí, bom, passaram... 2004, não sei o quê. Aí eu fui... Aí foi quando eu comecei a trabalhar na noite, efetivamente mesmo. Eu falei, não, agora eu quero fazer outra coisa, não quero mais fazer gospel, eu quero fazer... Quero fazer outra coisa. Aí eu comecei a trabalhar na noite pra caramba, tal, não sei o quê. E fui, entrei na banda Black Hill, uhum. Que é a banda que eu tô até hoje. Aí entrei em 2007, 2008, na banda Black Hill. E aí foi um salto na minha carreira. Aí foi um negócio absurdo, assim. Aí virou a chave, né? Uhum. Eu, tipo, um salto que eu digo de dinâmica, de musical e outra coisa. Uma banda que já tinha uma história mundial, inclusive. É, a Europa inteira adora a banda Black Hill, os Estados Unidos, tá? É um negócio maravilhoso. Uhum. E aí ali eu aprendi muito com o William Magalhães, aí foi lá que eu conheci Mano Brown, foi lá que eu conheci Ed Rock, o Racionais inteiro, gravamos A Mente do Vilão, que foi o retorno do Racionais, né? A Mente do Vilão, eu gravei aquele vocal que tem lá. E aí a música estourou na internet, A Mente do Vilão, foi muito legal. Aí o Mano Brown começou a criar o... ali foi a gênese desse projeto Bugnaip que ele tá fazendo hoje, que Mulher Elétrica. Pega o celular aqui, porque alguém pode pegar o celular. Não, e pior que toda vez que eu me mexo nessa merda, o Marcelo filma eu. Sabe? Sétimo episódio. Não sei quantos episódios eu vou precisar. É uma subserviência que irrita. Bom, voltando aqui. Posso voltar, pessoal? Eita! Salve, Mano Brown, salve, Ed Rock, salve, Ice Blue. Ice Blue tá fazendo 50 anos hoje, parabéns pro Ice Blue. Caramba, mano. 50 anos do Ice Blue hoje. Então, aí, eu tô tentando contar rapidinho, só pra você depois... Não tem pressa, não. É 8 horas de podcast. Ah, então tá. E aí, eu realmente... Sem pressa agora. Não, aí eu entrei, aí a banda Black Hill, e aí foi aí, começamos a trabalhar com Racionais, e aí gravamos A Mente do Vilão, aí eu trabalhei com Dom Pixote, aí eu fui fazer vocal com Dom Pixote também, que é um cara que era do U-Time, que era muito que é um cara muito legal também, e fizemos várias coisas juntos. Só que aí, você curte, né? Ah, o Thiago, ele queria ser rapper. Marcos Belama mandou R$5 pra nós, é que eu tenho que ir. Às vezes eu vou interromper você pra falar superchat. O Marcos Belama, eu trabalhei com ele também, numa banda super bacana, depois eu vou falar dele. Tá. Ele é um cara incrível. Mandou R$5 pra mim, gente boa. Ah, legal. Então, aí, ele é gente boa. Vai ajudar com o nosso Uber. Ele toca saxofone. Toca sax? Toca, ele é maravilhoso. Aí, cara, na Black Hill, aí eu trabalhei com tudo quanto é gente que você imaginar. Aí foi Seu Jorge, Elza Soares, Marina Lima, quem mais? Eu gravei uma música com a Elza Soares que se chama Isabela, que tá no disco novo da Black Hill. Quem mais que a gente passou? Ah, Chico César, César Camargo Mariano. Cara, Deus, muita gente. Eu conheci tudo quanto é gente ali na Black Hill, a gente trabalhando junto ali e tendo aquele ambiente. Pô, foi um crescimento muito grande na minha carreira. Só que chegou um momento que eu bati no teto, assim, tipo, de criação, sabe? Eu precisava criar, eu precisava fazer alguma coisa. E aí eu saí... Mas ali você não criava, só cantava só mesmo. Às vezes eu tentava fazer algum arranjo, alguma coisa. Uhum. Aí o William Magalhães falou: William, fiz um negócio aqui, cara, o que você acha desse som? Aí o William falava: bicho, faz no seu disquinho. Aí eu falava: verdade, eu preciso fazer um disquinho, cara. E aí eu comecei a trabalhar com o Baruque. Inclusive o Alexandre Mariano, que é um amigo querido, que foi que me levou pro Baruque. E aí no Baruque eu conheci uma outra face do evangelho que eu não conhecia. Uhum. Que foi o Baruque, eu quero colocar o Baruque aqui na fogueira, foi o Baruque que me levou pro progressismo, inclusive nesse sentido de humanidade, dessa coisa de você olhar pro outro com outro olhar, sabe? Ele me ensinou isso, o Baruque, ele é um cara muito humano, uhum. Um cara muito que sente muito a dor do outro. E ali eu começando a trabalhar com ele, eu falei, cara... É assim, tá? Eu conheci um outro evangelho, esse evangelho que as pessoas vivem hoje, de xingar...
de, sabe, eu te conhecia outra coisa, sabe? Minha cabeça era assim mesmo. É, tem que se ferrar mesmo, um bandido. Mas o que você via? O que você via o Baruch fazendo? Que te... Vamos falar uma coisa simples. É, garçom burro. Garçom burro. Eu tinha um problema com garçom burro. E aí a gente viajava o Brasil inteiro, muito. A gente viajava 4 vezes por semana, 8 voos por semana. A gente pegava, era um negócio insano, assim. Tava correndo muito. E tinha muito garçom burro no caminho, né? Aí o garçom burro e o Baruch com uma paciência, com uma calma. E eu falo, mas como que ele pode... Né? O pastor sacana que fala, olha, você vai ficar no hotel tal, e aí coloca a gente nos pugueiros. Não, como assim, que o pastor sacana fala? Você olha, sabe. Baruch, querido, olha, eu faço evento aqui desde 94, viu? Pode vir tranquilo, tá? Que, olha, tá tudo preparado pra vocês, vai ter uma comida pra vocês aí, tá bom? Vocês fica tranquilo, né? Não tem. Vocês fica tranquilo, tá bom? Que, olha, pode chegar, ó, a juventude tá aqui em polvorosa, viu? Pra receber vocês, tá bom, querido? Aí você chega no hotel, querido. É cilada, Bino. Aí você chega no hotel... olha, não estamos encontrando a reserva, querido. Eu já... Como assim não tem reserva? E o Baruch, não tem reserva? Não, vamos ver. Tá bom, querido. Tá bom, vamos ver. Ô, Lito, dá uma ligadinha pro pastor para ver o que está acontecendo, querido. E eu por dentro já, né? Como assim? Querendo bater em todo mundo. Já quero saber, querido. Tô viajando a semana inteira esse rapaz. Bom, aí, mano, esse dia eu nunca vou me esquecer. O Baruch foi, tinha uma praça assim no meio do hotel. Era um hotel muito chique, aquela coisa de hotel chique, né? E aí tinha uma... os quartos eram em volta, assim, tinha uma praça no meio. E o Baruch deitou ali, cara, colocou a mochila e dormiu. Tipo, sabe? Eu falei, cara, como assim, bicho? Aí eu falei, pô, cara, como a vida é simples e a gente complica. E você é um mero back? Não, eu sou um artista. Como que eu posso ser tratado dessa forma? Eu trabalhei, acabei de falar aqui, rapaz. Trabalhei com o seu Jorge. Cara, você quer ser grande, você precisa ser pequeno, irmão. Não tem conversa, irmão. Não tem. Você vai passar por essas paradas pra você aprender... A poder encarar o outro. E aí, às vezes, o pastor é burrinho mesmo. Não é culpa do cara. O cara, tipo, eu pensei. Ele não, por exemplo, ele não fez a logística, por exemplo, da hora do voo chegar para liberar os quartos. E aí o sistema libera depois. Sabe essa coisa de logística mesmo? Não é sacanagem do cara. É falta de logística. O cara não é empresário, o cara é pastor. Não é produtor, né? Não, o cara é pastor. O cara falou, não, tá reservado o hotel e tá pago o voo. Eu não sei que hora que vai chegar. Mas é que tem muita gente que às vezes faz meio na maldadezinha também, né? Então você acha que todo mundo faz, né? Eu tenho histórias. Tem? Tem histórias desse pessoal aí. É? Eu trabalhava com a banda Jesus Final. E aí o pastor contratou o evento. Aí o pastor falou, olha, o Betinho ligou, né? O Betinho falou, ô Jadiel, naquela época era telefone fixo ainda, não tinha... Celular era caro, né? Você tinha que atender o telefone fixo. Uhum. Celular, você só recebia ligação, você não fazia, né? Tinha essa coisa, né? E o Betinho não ia fazer ligação pro meu celular. Aí ele ligou no telefone fixo e falou, Jadiel, o rapaz vai passar aí com o transporte, viu? Pra ir pro show. Não vou falar a cidade pra não, os irmãos não ficar tristes. Tá bom. Aí... O pessoal tá mandando um transporte aí, tá bom, querido? Aí eu falo, beleza, manda o transporte. Aí daqui a pouco toca o interfone, oi, chegou aqui o menino Adilson, vamos supor, né? O Adilson chegou aqui embaixo pra buscar você aí. Eu falo, beleza. Quando eu desci, cara, tava um frio, lembra aquele dia? Tava muito frio. E é igual esse estúdio aqui, que esse ar-condicionado, equipamentos. Ó, se quiser que sobe. Não, tá ótimo. Ou desliga, que os meninos adoram a Frozen aqui. Filho. Não, mas tá ótimo. Aí eu desci, lá tava o Adilson, cara. Quando eu desci, era uma Saveiro, cara. E aí eu vi os outros meninos da banda, de toquinha, assim, sentado atrás da Saveiro, assim, ó, um encostadinho no outro, tá ligado? E eu falei, meu Deus do céu. Não deixa de ser transporte, né, Varão? Não, o pastor falou o quê? Vou mandar o transporte pros pessoal aí. Pros pessoal. É, mas aí eu falei, não, é a obra, né? É a obra. Vamos fazer a obra. Aí subi na caçamba da Saveira e fomos, cara. E balançando, e o cara falava assim, olha, quando chegar no pedágio, vocês abaixam.
viu? Pra polícia. Não vê que tem pessoais ali, que tem uma equipe. Cara, aí... Vocês parecem um imigrante legal, isso, né? No isso, México. Isso, cara. Sendo atravessados por coiotes. Aí, beleza, cara. Chegamos na cidade, aí já aparecendo aquele Debi Lloyd, sabe? Com... Quando escorre o negócio. A neve, o gelo a aqui. Neve, né? O gelo aqui. Aí descemos, assim. Quando eu entro, cara, no salão do evento, assim... Tinha um cara, tinha, sabe aquelas luzinhas que você compra na 25 de março, que fica fazendo, que é jogo de luz? Aquela luzinha ali, uma só, em cima do palco assim, fazendo um clima. Um DJ com uma caixa que fazia assim, ó. Uma coisa meio indefinida. E aí, eu falei, pô, ah, legal. Ô, pastor, cadê o pessoal aí? Pessoal aí, o pessoal do evento, o público, né, que vai assistir. Cadê a galera? Aí, que falou, ó, vocês ficam tranquilos que o pessoal da cidade aqui chega tarde, viu? O pessoal aqui chega tarde, fica tranquilo. Tá bom. Pastor, tem camarim, pastor? Ó. Não, tem uma salinha ali que a gente preparou pros irmãos, vocês podem ir ali. E aí chegamos na salinha, e a salinha era uma salinha mesmo, uma sala. E não tinha onde sentar, não tinha nada. Era uma sala vazia. E a gente ficou em pé, assim, na sala, tá ligado? Não tinha nada, não tinha água, não tinha quitutes, frutas. Ah, mas da é época. Muita arrogância, né? Pra quem quer louvar a Deus, que camarim é uma palavra forte. É, né? Camarim. Camarim pra adorador que quer... levitas? Não, que isso. Adorador que quer camarim? Que nada isso? Disso. Vai. Nada Jesus disso. Tinha camarim? Não. Então, pois é. Mas não cantava um black aí também, né? Não. Jesus cantava? Não sei, cantava? Então, não sei. Eu sei que Pedro cantava. Por quê? Porque ele era da pá virada, né? Então, certeza que ele tinha uma veia artística. Era que corta a orelha dos outros. Bom, ficamos em pé na sala lá. Eu mexi aqui, agora tá dando Malcolm. Tá dando Malcolm? É, peraí. Aí, melhorou. Aí, cara... É, ficamos em pé naquela sala ali e vai passando uma hora, duas horas e meia, quase três. Eu falei, pastor, não vai chegar ninguém, pastor. Aí o... Ah, olha só como ele é bonzinho. Ah, top. Chegou, hein? Não chegou, não. Aí, ó. Ah, agora chegou. Ah, que beleza. Aí, cara, eu falei, pastor, não vai chegar ninguém, não, pastor. Já, e o DJ lá... Triste. Não, eu tava amarradão, cara. E ele só tinha uma picape. E ele ficava tufu, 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 tufu. E ele parava a música. Porque só tinha uma picape. Ele tufu, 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 tufu. Não dava pra entender. Não dava nem pra meter um medley. Eu falei, pastor, não é melhor a gente tocar, então, né? Já que o senhor tá aí com a sua esposa, suas filhas. Falou, ó, vamos fazer o seguinte: tem uma praça aqui perto que a juventude fica tudo lá. Nós vamos lá e vamos fazer um movimento e traz o povo pra cá pra ouvir o show de vocês. Juiz final, pô. O pessoal adora Juiz final. Mano, cara, que coisa terrível. Aí, bicho, enfim, ele foi lá tentar trazer, aí trouxe uma meia dúzia, a gente montou lá, não tinha como montar bateria, não tinha microfone. Que angústia. E aí eu cantava, eram dois vocalistas, então cantava com um microfone, passava pro outro, e o outro cantava um pouquinho, eu passava pra mim, na parte dele. Bom, enfim, aventuras da estrada. Por que eu tô contando essa história? São coisas que passam na estrada. Tava contando. Ah, então é, porque tinha o Baruque e desses perrengues que a gente passou. Só que no Baruque já tinha uma estrutura. Então ali tinha um produtor, tinha um escritório, tinha toda uma estrutura formada. Então a gente sofreu muito menos. E eu aprendi com o Baruque a enfrentar essas coisas com coração, assim, enxergar o outro, sabe? Tanto que o Baruque... Eu não gosto muito de quem tira foto assim, ó. Apontando pro outro assim, sabe? É. Eu falo, ah, Baruque, por que você aponta pro outro? Ele falou, não, porque eu quero dizer que o outro é mais importante que eu. Aí eu, ah... Entendeu? Mas nessas bobaginhas, você fala assim, pô, é o que Jesus faria. E nessa história de que Jesus faria, eu comecei a ler uns escritores que os evangélicos não iam gostar muito. Comecei a ler Brennan Manning, comecei a ler... Pode falar aí o nome do cara lá do... Esse daí. Comecei a ler esse cara. Por que você achou que eu ia falar o nome de um cara?
Porque você conhece os escritores. Aqui eu não guardo de cabeça. Não. Mas, enfim, Brennan Manning foi um cara que me marcou. Ziba Gasparetto. É, essa. Que é o quê? Que é o quê? Encarnação. Gente, vamos falar agora. Pena que não tem fundo musical aqui, porque senão a gente ia botar águas descendo e falar aqui. Na verdade. Pax, eu leio o coaching. Já... Eu leio o coaching. Mais esperto que o diabo. A sutil arte de ligar o fogo. Você já leu esse? Eu não li Laranjinha? Eu não li. Meu Deus. É porque quando eu vejo o livro muito, que é muito Mark. Vendido, eu não gosto de ler. Ah, você não gosta de best-seller. É porque eu tenho aquela veia meio cult. Mas agora parei com isso, hein? Agora a pessoa fala, assiste La Casa de Papel. Eu assisti também. Assiste tudo que tá no mainstream, eu já vou pegando, porque eu tava um cara chato. Uhum. Eu tava achando que eu era o intelectual demais, falava certo demais. Bom, enfim, aí comecei a ler Brennan Manning, esses caras. E aí comecei a entender sobre graça. Uhum. E como era Jesus, e que Jesus faria, Evangelho Maltrapilho. Você leu Joseph Prince? Não. Não li. Continua. Então, aí, cara, eu comecei a ler esses caras assim, eu comecei a ver um outro lado que eu não conhecia. Né? E eu apesar de estar na IBAB, hoje eu tô há 7 anos, naquela época eu devia ter uns 3 anos de IBAB, mais ou menos, que é uma igreja que prega a graça de Deus e tal, tem esse viés, né, de, apesar de ter uma religiosidade lá também, mas enfim. Uhum. Toda igreja tem, né? Enfim, uhum. Aí eu comecei a entender mais ou menos isso e foi aí que eu comecei a falar, não, tá errado essas paradas aí, mano. Tá uhum. errado o que faziam comigo, tá errado. E foi aí que eu tive esse despertar pra cuidar do outro. E aí Baruch tinha muito essa coisa de ONG, cara de ONG, e aí doa, aí faz bazar na casa dele, e o bazar, tipo, aí você falava assim, bazar, e eu falava assim, ô Baruque, quanto que é, não, é bazar, mas é só o jeito de falar, é só chegar lá e pegar. Mano, o cara abria a casa dele, pegava as coisas dele e dava pros outros, assim, sabe, eu falava, bicho, que isso, cara? E aí isso me despertou uhum. essa vontade de me enfiar mesmo. Social. Baruque é um cara pelo social. Só que ele consegue ser um teflon, porque ninguém sabe que ele é um cara do social, porque senão vão chamar ele de esquerdista. Uhum. Porque cara que cuida de gente... Ah, eu já vou falar do assunto, tava falando de música, normal, e já volto. Normal. Aí vai chamar ele de esquerdista, de abortista, de demonista, qualquer coisa ista. Mas não, o cara só segue a Bíblia, e que Jesus faria, simples assim, sabe? E aí foi aí que as coisas foram. Bom, enfim, aí chegou a hora de eu gravar meu disco. Pá, o Baruch falou, olha, já tá a casazinha criada... Agora já pode pegar sua balinha e viver sua vida, né? Que ele tá velho e não tem um filho desse tamanho. Eu falei, Baruch, muito obrigado pelo tempo que tivemos juntos. E aí o Baruch me ajudou a fazer o primeiro EP, que é o Jadiel Live, que foi muito legal. E aí eu gravei umas 6 músicas do Clóvis Pinho, inclusive um abraço pra ele, meu parceiro, irmão. E eu não tinha música pra gravar, ele me deu 6. Pá! 6 músicas. Eu falei, caramba, bicho. Tipo, é muito difícil um compositor fazer um negócio desse. Uhum. Ainda mais um cara como ele, né? Sim. E depois disso, Deus deu a graça e deles fazer ninguém explicar Deus, né? E aí, 40 bilhões de visualizações e o cara explodiu. E aí ele me deu as músicas pra eu gravar, gravei no meu primeiro EP. E aí depois eu comecei a compor bem, porque eu acho que minhas músicas são boas, inclusive. E aí eu consegui fazer um outro disco, fiz um outro disco e tive o meu retorno à banda Black Hill. E aí fiz um trabalho com a banda Black Hill e agora tô fazendo esse outro EP que eu comecei a fazer na pandemia e vou lançar agora mais um single esse mês. Uhum. E o mês que vem, se Deus quiser, a gente vai lançar o EP completo. Então, mas não é gospel. Então, é um negócio meio subliminar, entendeu? Todas as músicas... Tem um tchan. Elas falam exatamente o que a Bíblia diz, só que quem não ouve música gospel vai entender o que eu tô dizendo. Algumas palavras você troca, tipo assim, ao invés de Deus você fala Lula, talvez, não. Tô zoando, cara. Eu tô tentando, cara, não. Eu tô tentando que os caras não me xinguem na... Aqui embaixo, aqui no negócio, sabe? Mas você não vai ler, cara. pior que eu não leio mesmo, não. Mas tem umas músicas que parecem bem românticas, né? As músicas gospel hoje, elas parecem bem românticas. Qual?
as músicas atuais, que tipo assim, a galera já compõe numa linha de falar de amor de um jeito que não usa muito a palavra Deus. E, tipo, eu acho que o pessoal tá tirando um pouco o lance do crentez, que se você ouvir a música pensando numa mina, cabe, tá ligado? É uma música híbrida, né? Isso, isso, híbrida, boa palavra. É. Só que essa música híbrida aí, eu acho, eu não gosto muito não, sabe? Porque, por exemplo, é que eu tô falando assim, deixa eu explicar. É. Na minha música, por exemplo, a letra que eu lancei, que é, até que o menino falou hoje aqui, que é Quem Chegou Primeiro, essa música fala de uma parada bem social mesmo, assim, sabe? Tipo... do lance das perdas que as pessoas tiveram, e tal, não sei o quê. E tem uma outra música minha que chama Firewall Mental, que é que eu falo, quem foi o rei, quem fez a lei dos meus contornos, eu sei, eu tô falando de Deus, né? Uhum. Eu sei quem é o rei da minha vida, quem me rege. Então eu vou colocando aquilo ali e é uma reflexão pra pessoa cair em si, sabe? Tem aquela coisa do filho pródigo mesmo, ele fala, pô, preciso cair em mim e me entender, sabe? Uhum. Então, eu não posso, cara, virar as costas pro evangelho. Eu não tenho como fazer isso. Isso é impossível, porque é isso que eu sou. Uhum. Então, se eu tivesse... Lógico que eu fiz. Agora, por exemplo, eu vou lançar uma música que fala sobre casais que não se entendem. Uhum. Tipo, que o cara fala, a menina fala, eles não se entendem, aí ele faz uma música, ela consegue, começa a entender ele. Uhum. Aí eu vou lançar esse beijo. Aí é uma música falando de casal, não tem nada a ver. Mas dentro da minha música eu nunca vou manchar o evangelho e manchar a minha história. Você tá pensando isso em mim? Claro que tô. É, porque... Eu tô viajando na ideia. É. Você fala assim, não vai manchar... É, porque eu vou lançar assim, eu sou maconheiro... E não me importo mais com a igreja, que se dane. Eu não vou fazer isso jamais, mano. Entendeu? Não tem como. Sabe? Aborte, tudo bem. Aborte. Não, mano. Primeiro que eu não tenho nada a ver com a pessoa lá. Né? Cada um que cuide de si. Sim. E segundo que eu não vou. Mas não são, vou. São temas bem mais complexos. São temas muito mais complexos. E eu sei que você não faria... um negócio tão grotesco assim. Mas quando você fala que não mancharia, eu ainda fiquei com essa interrogação e eu tentei entender melhor o que seria manchar. Manchar? Através de uma letra. Então, manchar, vamos supor assim, eu vou falar assim... Tô fazendo amor com outra pessoa. Mas meu coração vai ser pra ser teu. Que se dane, eu não me importo mais em trair. Sabe, eu quero beber cachaça com você num motel, mesmo que seja na boleia do meu caminhão. Eu vou te amar, baby. Dando-se minha mulher, quero beijar a boca dela, beijar sua boca. Imagina. Não vai rolar, entendi, irmão. Entendi. Entendeu? Eu fico ficando louco, sabia? Eu vou da hora. Mas não dá. Isso mancha. Isso mancha porque vai falar, pô, brother, você crescer, você tá falando que você tem que trair as pessoas, você tem, entendeu? Eu não vou fazer isso, não vou. Pode me chamar de careta, pode me chamar do que for, eu não vou. Entendeu? Então, e aí, bicho, eu ia falar outra parada e me fugiu aqui. E aí eu tô fazendo essa parada, gravando meus clipes. Inclusive, eu vou fazer pra gravar esse clipe do Firewall Mental, que é mais complexo, eu vou ter que pedir ajuda das pessoas pra elas me ajudarem. Então, vou fazer o clipe e vou doar parte daquilo que eu consegui arrecadar com as doações e com os incentivos que as pessoas me derem. Eu quero doar pra uma ONG lá da Brasilândia e eu vou fazer esse trabalho do Firewall Mental e eu espero que dê certo, né? Tipo, porque eu acho que não adianta ficar fazendo uma coisa e não mudar nada pra ninguém. Então eu quero ajudar alguém. Você tem uma ligação com a Brasilândia? É, eu nasci na freguesia do Ó, né? Uhum. Nasci da freguesia. Você nasceu também? Só mora. Você mora lá na freguesia? É. Ah, legal. Ali na Edgar Facó. Ah, da hora. Isso aqui tem... Não? Zoeiro, ele mora mal. Você mora mal? Zoeiro. Mas você contribui com a casa de Deus? Falou oi e não contribui. Você vê? Não contribui. Ele é Gideão. Ele... Ah, Gideão. Tem um que ser Gideão. Você tem que ser Gideão, você tem que ter o carnezinho do... Deu trismo, comprou o feijão. Ele tá em compra dia o feijão. Mesmo. Ele ficou puto, hein? O pastor.
Ficou. Ficou, porque o, quem que falou dele lá foi o Lula, né? É. Tem cara vendendo, tem cara vendendo feijão. Eu fiquei, me prova onde vende feijão. Porra, tem vídeo, meu, do cara. Tem vídeo. Ele parece o Bozo, que fala, não, não falei gripezinha, não falei. Porra, tem vídeo, pastor. Larga de ser, você é louco, irmão. Tem vídeo você falando do feijão que cura, mano, Covid. Esse negócio tá meio louco, né? Porque agora tudo isso é filmado. Então eu não falei. É difícil você falar que você não falou uma coisa. É muito Black Mirror. Black Mirror. Você lembra do... Você assistiu o episódio do Black Mirror que o cara põe um chipzinho aqui, ele fica voltando na memória? Mas é claro. Aí ele começa a discutir com a mulher. Não, você falou tal coisa. Não, não falei. Olha aqui. E mostra na tela ela falando, velho. É, aí fica o olho meio branco, né? Isso, essa onda. Isso. É, Black Mirror. Valdemir, ele perdeu. Oi, tudo bem? A Bruna ali, minha filha, da viu? Da hora, tá grandona. Então, mano, Black Mirror, cara, total. E aí o Bozo fala que não falou da gripezinha, aí o Valdemiro fala que não vendeu feijão, aí o Malafaia fala que não era brother do Lula, que não pegou na mão do Lula. Não, Lula? Aí o Samuel Ferreira fala que a Dilma não foi na igreja dele. Não, é mas montagem. Tá tudo filmado, cachorros. É, mano, esses caras aí, velho, pô, tá tirando, esses caras são loucos, velho. É, não é porque isso. A gente tava falando disso. Não, porque a gente sai falando e vai... Mas antes... A ideia do podcast é essa, eu queria falar uma coisa do Baruch. Fala, o que posso que é? Posso te contar como que eu conheci o Baruch? Claro. Se você não tiver afim... Não, depende, se você for roubar meu tempo, porque eu quero, eu sou convidado, né? Não, mas o podcast é uma conversa. Ah, tá. Né? Não é entrevista com o Jadiel, senão é... Bom, pessoal, estamos aqui no podcast do Bax, que era dane-se, mas a calabresa roubou. A calabresa meteu a calabresinha. Agora os clientes pira. Calabresa meteu a calabresa no Bax. Ô, Bax, fala pra nós como você conheceu o Baruch, hein? Ah, meu... É o seguinte, eu fui, quando eu decidi gravar meu primeiro CD, eu não tinha contato com estúdio, não conhecia nada do universo musical. Eu fui no Pedra Viva, porque eu gostava demais de ver a negrada cantando e, mano, aí o Isabê, o Baruch. O Isabê e tal, mas o Baruch tinha o Clau, o Luciano Clau. Os Aposãs. Os Aposãs, naquela época, o Alexandre Aposã usava os dreadzinhos na... Não é dread, tá branco. Aquele é trança. Ah, é trança enraizada. É trança raiz. Isso, horrível. Esses brancos querem fazer os negócios ficar tão feio. Mas eu também tava ali, usava as correntonas também. Enfim. É, só não apanhei porque era uma igreja. Porque senão eu ia apanhar dos negão. Porque eu queria me enturmar, né? Eu sempre fui um cara sem tribo, né? Mas lá eu gostava muito. Eu via, eu admirava demais ali o trampo dos caras e tal. E aí eu vi o Baruch e eu falei, caramba, mano, o cara é branco, mano. E tá aqui. E tá aqui, velho. Então e tá eu posso. Cantando, então... Yes, I can. E foi louco, porque eu fui conversar com ele, mano. Uhum. E... Só que pra mim, era o Baruch, mano. Eu era um moleque de 15 anos de idade, mano. Era um nada, velho. E ele já véio. Era famosinho, já? Lógico que era. Ah. Era bombado, tinha CD. Eu já tinha CD dele e tal. E caramba, mano. E eu fui lá, velho, falar com ele. E ele pegou e falou... Tá, vai lá no meu escritório, velho. E falou, e eu não acreditei na hora. Ele, não, vai lá no meu escritório, tal. Me mandou endereço, tal. Eu peguei o violãozinho, mano. E foi. Peguei o Ovation Giannini do meu pai, de fibra de carbono, nylon. E fui lá, mano. E aí ele tava lá. E ele sentou, velho, me ouviu, mano. Falou, quero ouvir. Põe aí, pega o violão, toca aí. Aí ficou ouvindo, tá? Falou, caramba, ó, eu não sei se eu produziria, não. Eu acho que o Clau produziria melhor seu disco, porque você tem uma pegada meio Ed Mota. Ele foi o primeiro a falar pra mim do lance mas da Ed Mota. Mas você era gordo? Não era muito gordo, mas eu já tinha um negócio da voz meio... aquela voz meio Scooby-Doo. Sei. Inclusive, a primeira música que eu mostrei pra ele foi a minha música até hoje, é a única que eu acho que eu tenho na minha vida. Você tá em casa.
Então eu já mostrei um groovezinho pra ele. Ele, não, legal, pô, não sei o quê. E ele me levou do lado do estúdio dele, que era no Tatuapé, o escritório. Sim, ainda é até ele hoje. Me levou na pastelaria do lado pra comer pastel e pagou o pastel porque eu não tinha dinheiro, velho. É isso aí, velho. Barucão, é isso que ele é, velho. E eu falei, mano, que cara zica, que humano que ele foi ali, velho. Porque pra mim era outro universo, velho. O cara veio aqui na moral, assim, velho. E eu vou falar pra você, eu preciso falar isso. Foi a minha maior referência, mano, em relação a ser um artista. Então, eu sempre vi o cara muito correto fazendo as paradas. Era a visão que eu tinha. Sempre muito correto, organizado. Só que muito humilde, cara. Conversava com a galera. Inclusive, um outro cara que eu ia nos ensaios dele e dava a maior atenção pra mim, o Robson Nascimento, mano. Ele ensaiava com o coral na Ana Rosa. Eu ia lá e ficava no cantinho, mano, assistindo os caras, velho. Ensaiando e tal. E o cara chegava e falava, e aí, gostou, mano? O que, que você achou? Tal... E era muito louco isso, porque quando você é um... Eu tava num papel meio de fã. Eu não tinha trabalho pra mostrar pra ninguém. Eu era um moleque sem graça pra caramba. Sempre fui uma pessoa sem graça. Um cara que você olha... Você não fala assim, ah, um artista. É um moleque, era um moleque, velho. Que sonhava, que queria fazer a parada. E as primeiras pessoas que eu tive contato foram... Graças a Deus foram essas pessoas. Eu cheguei a ver cara mala, cara arrogante. E até hoje ainda tenho a galera que gosta de dar carteirada e tudo mais. Mas... Graças a Deus, esses caras foram os primeiros que eu pude ter contato e pude trocar uma ideia. Rogerinho do Templo Soul. Uma galera que, mano, os caras trocavam ideia de igual para igual. Sim, sim, entendeu? Sim. Então, essa acessibilidade, eu acho que acaba sendo dificultada principalmente porque a gente acaba se dedicando um tempo para pessoas que, ao invés de aproveitar para aprender... Querem dar suas opiniões, igual a gente sofre aqui na internet, entendeu? Então, quando os caras chegavam pra falar, eu não queria falar, eu queria ouvir. Mano. Exatamente. Eu queria ouvir. Cara, sabe quem que foi o cara que fez isso comigo? E agora me ocorreu? Eu tinha uma banda, não sei se você lembra dessa banda, chamava Banda Bunny. Sim. A Banda Bunny, quem cantava na Banda Bunny, que era vocalista, era o Silveira. Era o Silveira, a Vânia, aquele pessoalzinho ali. E eu me lembro que um dia eu fui num culto de segunda-feira na Lins de Vasconcelos, na Renascer, e era a Banda Bunny tocando. E aí o Silveira fez um... Eles tinham lembra, sabe aquelas jaquetas de futebol que a galera usa? Que, eu não sei, bomber, jaqueta bomber. Sim. E aí tinha uma jaqueta que escrito Bunny atrás, assim. Eu era aquele cara muito chato, assim. Sabe aqueles fãs chato que fala... E aí, pastorzinho? Posso pôr sua gravata? Eu era esse cara aí. E aí eu cheguei pro Silveira e falei, Silveira, ô, muito louco essa jaqueta, mano, posso colocar, mano? Aí o Silveira tirou a jaqueta e me deu, assim, pra eu colocar, velho. Aí eu, tipo, eu não esperava que ele fosse fazer isso, eu coloquei e aí já me senti amigo dele. Então eu ficava no pé do Silveira, onde o Silveira ia, eu ia atrás, cara, eu enchia o saco. Aí um dia eu lembro na Marcha pra Jesus, sabe aquele cercadinho que tem onde os artistas ficam ali no camarim, né? E aí, vamos subir pro palco pra... E aí, sabe aqueles caras que ficavam atrás do palco tentando falar com... Era eu também. Eu, Silveira! Silveira! Chega aí, chega aí! Mano, ele foi, cara. Ele foi. Aí ele foi até mim ali. Só que quando um fã chama um artista pra falar, ele não tem nada pra dizer. Ele só chama porque pra encher o saco, não, mas generosidade. Ele só quer um aceno, um oi, só chamar atenção. Só que o Silveira veio falar comigo, cara. E aí ele foi até um lá e saiu lá de baixo, veio até mim, lá, eu tava na alambrada ali. Aí ele, opa, e aí? Eu, ah, legal. Vocês vão cantar quantas músicas aí? Sem assunto. Nenhum, zero. Aí ele falou, a gente vai cantar três temas, cara. Ele falava temas naquela época. A gente vai fazer três temas aí, pô, muito legal. Vamos fazer uma música não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. E ainda respondia, respondendo, né? Conversando. E por isso o Silveira sempre foi um cara referência pra mim nesse aspecto de artista mesmo. De ver como um artista que é aquela coisa que o Milton Nascimento cantava, que o artista tem que ir onde o povo está, tá ligado? De todas as formas, sobe na boleia do caminhão, aquela música dele lá que foi nos bailes da vida, bebida, e ele fala exatamente isso, o artista tem que ir onde o povo. Agora,
Vamos falar um pouquinho mal. Tamo muito bom. Não, tá gostoso falar mas vamos, bem. Mas vamos falar esse um pouco clima de ursinho carinhoso tá maravilhoso, né? Mas tem uns mala. Como que é o mala? Tem. Opa! Ah, se tem. Tá filmando aqui, eu? Tá. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui. Tem. Ah, se tem. Olha, se tem um cara mala, eu vou falar um nome só aqui. Tem um cara que eu acho... Eu vou falar nomes. Vou falar porque eu não perco nada. Eu não tô nem aí para o seu like, o canal não é meu. Eu vou falar. Olha, o PG é um cara insuportável. Se eu pudesse encontrar o PG, eu dava um rodo nele. Pensa num cara chato, insuportável, o PG, cara. Olha, e eu vou te falar, eu conheço o PG desde que ele cantava numa banda lá na Renascer, que era... Ah, sei lá o nome, que tinha uma música que era calço 43 e piso diabão. E Deus me disse assim, pisa mais, eu vou pisar. Cara, ele é um cara insuportável, PG. Por quê, mano? Porque ele não é nada daquilo que ele fala, ele é chiliquento. Uma vez eu tava namorando uma mina, nem da igreja mina era. Aí veio o Michael W. Smith fazer show no Brasil. Aí o Michael W. Smith veio. E só que, mano, os gringos são o seguinte, irmão, tá assinado o contrato, eu vou entrar uma hora da tarde, é uma hora da tarde, não é 1:01, não é 12:59, é uma hora da tarde, irmão. Só que aí, o que os caras fazem? Vamos chamar a banda do Pastorzão, vamos chamar a banda do Diego, vamos chamar a banda do Jadiel, todo mundo vai abrir. Vamos chamar a banda do Baruque, vamos chamar o Pregador Lu. Aí o cara fala assim, o Pregador Lu fala assim, mas quanto que eu vou receber? Não, é divulgação. Vitrine. É vitrine. É o seguinte, você tem uma divulgação maior que essa, rapaz? Você vai estar abrindo o show do Michael das Bismes. Aí vai todas as bandinhas lá, não tem um camarimzinho pra eles, porque tá tudo. Você sabe, pastor, mano. Você sabe, não tem nada, o cara fica lá jogado. Aí dá uma creme craque pro cara. E o gringo. E aí estende tapete vermelho pro gringo. Sim. E, mano, bom, enfim. Chegou na hora do show do Maestro Zabir Mitch. E eu já tava numa vibe assim de igreja, mas assim, eu falava, mano. Aí eu trombei a irmã do Modesto lá, como Samuel Modesto. Sim, sim, eu tava, a Raquel. Eu tava tomando um café numa rua chique pra caramba ali, em São Paulo, ali, Oscar Freire, tava ali. Eu tava ali tomando um café. Voucher, viu? Isso é tudo voucher. Recebi uns voucher pra tomar um café. Starbucks? Exatamente, o voucher. Aí tocou o meu voucher lá, chega a Raquel Modesto e falou, Jadiel, você não quer ir no show do Michael W. Smith? Eu tô com os ingressos aqui de camarote. Falei, pô, camarote? Marcos Zadimite? Quero ir. Se fosse banda brasileira, não queria ver, não. Mas, cara, eu quero ir, sim. Pô, vou lá. E era fã do cara, né? Tinha aquela música Friends dele, linda. Sim, sim. Bom, ele é fantástico, né? Inclusive, o Baruque tava fazendo show nesse dia. Eu lembro até a roupa que ele tava. Ele tava com uma roupa camuflada de... Tava vestido meio de soldado, assim. E o Baruque abriu mesmo, assim. Foi o primeiro show da noite, foi do Baruque. E eu não lembro quais os outros shows que teve. Só que chegou a hora do show do Maestros da Smith. E aí o técnico de som do Michael W. Smith já foi lá, mano, e falou o seguinte, irmão. Ou a gente entra, o produtor, ou a gente entra agora... Ou ele vai... Ou eu vou embora, eu tenho que cumprir meu contrato, irmãozão. Eu tô aqui, é poucas. Aí chega o PG, velho. Uma cena ridícula. E eu tava tentando converter a minha namorada, velho, tá ligado? Eu tava falando assim, pô, não, você vai lá, você vai ver, olha. Você vai ver uma outra atmosfera. É uma atmosfera do Senhor, cara. Você vai ver que você não precisa ficar assistindo Harmonia do Samba, esses bagulho aí que você gosta. E, mano, esquece daí, cara. Eu vou te mostrar a música gospel. A atmosfera do céu. Entendeu? Aí o Baruque cantou, louva-te, é bem mais do que mereço. E a Bruna assim, sentada assim, ó. Tipo, achando um... Eu falei, ó, espera que, ó, vai, ó. Espera. Na hora que começar mesmo, que essa música é mais simples, deixa ele vai tocar um groove, fica vendo. Aí ele tocou os groovezinhos, ela curtiu mais, tava mais soltinho, aí eu falei, tá vendo, tem groove, não é só lento, não é só música de igreja. Bom, enfim, tava lá tentando converter. Mas Michael W. Smith, ela não ia ver muito groove, né? Mas o Michael W. Smith tinha aquela questão de ser gringo, dela não ficar ouvindo unção, que ela não entende, que não sabe essas... Porque, cara, pelo amor de Deus, vocês que têm banda, gospel, por que vocês ficam falando unção?
sei lá, Sodoma e Gomorra caiu, abriu o chão e a terra tremeu. Meu, os caras não entendem nada do que vocês estão falando. Mefibosete. A próxima música se chama Mefibosete. Vamos contar a história de Mefibosete. Mano, ninguém quer saber do Mefibosete. Meu, fala da pessoa, do normal, meu. Fala normal, sabe? Só fica fazendo música pra era si mesmo. Era Banda Corsário, fez isso? Banda Corsário. Alguém falou aí? Falou. É, então, Banda Corsário. Chata pra caramba. O N. Rock ruim. Ruim pra caramba, sempre foi ruim. Tudo que ele fizer, até eu vou falar ruim, que é ruim. Qualquer coisa que ele fizer, se ele cantar sertanejo, eu acho que ele, devia cantar sertanejo. Eu vou trazer o PG aqui, traz ele vai ter a rap. Traz ele e bota ele aqui, ó, não, bota a minha fala aqui, ó, pra ele assim, eu ó. Vou. Só que ele, sabe o que que é? Eu não vou falar a palavra aqui, porque é um negócio de pastor e não sei o quê. Mas ele é uma pessoa que ele é tão cínico, que eu acho que ele vai chegar aqui e ele vai falar assim, não, mas eu não conheço esse rapaz, nunca vi o trabalho dele, pra mim ele é insignificante, mas eu amo a sua vida, viu? Eu amo a sua vida. Que Deus melhor te guarde. Melhor forma de Deus te abençoe. Ganhar uma briga. Deus te abençoe, tá? Quando ele tá falando Deus te abençoe, ele tá te xingando de... Ele tá falando isso. Deus te abençoe, queridão. Queridaço. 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 Ele tá falando isso daí. Bom, chegou lá o Baruco, que terminou o showzinho dele. Showzinho não, foi um showzaço que os aposantes estavam. Foi uma quebradeira, foi legal pra caramba. Aí entrou uma outra banda lá que eu não me lembro qual foi. Eu fui comer um sanduíche, falei, daqui a pouco vai estar o Michael W. Smith. Bom, o produtor falou assim, se a gente não entrar agora, a gente não entra mais. Mano, primeiro entrou um pastor lá que eu não conheço, e aí começou a falar no microfone, olha, esses gringos acham que manda no Brasil! Porque aqui é um... É um ambiente que não sei o quê, mas aqui é a casa de Deus. Aqui se transformou na casa de Deus. E esses caras... O técnico de som cortou o som. Eu queria falar. Aí, velho, o tiozinho ficou falando sem som, tentando gritar pro povo. Ninguém vai me pedir. E, meu, eu tava no camarote, longe pra caramba, aquele velho gesticulando. Minha namorada não evangélica, tipo, mano, o que que tá acontecendo aqui? Tá doida pra eu ouvir um Péricles. Louca pra ouvir um samba rock, meu. E aqueles caras falaram, não, calma que aconteceu alguma coisa de errado. Se o pastor tá falando, é porque é o pastor que tá falando. Sim. Aí, velho, o pastor falou assim, olha, vocês estão tristes, eu sei, não vai ter PG hoje. Não vai ter PG porque os tentando criar um motim, tá ligado? Uh-huh. O povo, PG, PG. Não, não contente, o PG saiu da cortina, abriu a cortina assim e saiu pro povo. E começou a falar, é porque eu não vou fazer show, e mesmo que eles quisessem que eu fizesse show, eu não ia fazer mais. E não, mano, um papel ridículo, horrível, sem postura nenhuma, horrível. Cara, daquele dia em diante eu peguei um bode dele, e aí eu comecei a saber todas as histórias de grosseria que ele fez, um amigo meu que tocava piano pra ele, que deixou o moleque lá sem dinheiro, mano, horrível, caramba, olha, ele é um cara péssimo, PG, você é um péssimo, cara, e você tem cara de bolsomínio ainda, eu tenho certeza que esse cara é bolsomínio, ele é? Aí, ó, tô falando, pô, é bolsomínio, é, horrível, esse cara é péssimo. Péssimo. O único cara. É o único cara que eu falo mal assim de boca cheia. Você é péssimo, bolsominion. E se mandar Deus abençoe pra mim, eu já vou saber que você tá me chamando de. Viu? É. Anderson Paz mandou cincão pra nós. Aê, Anderson! Essa história rendeu. Da história, né? Vocês gostam de quem fala mal dos outros. Mano, TV Fama no Pax. Ó, o Magnani tá aqui assistindo, falou que tá rachando demais. O Malakai. Thiago Malakai, produtor. Fala, parceiro, Malakai, parceiro. Tudo bom, mano? Parceiro. Ô, Malakai, tamo junto, irmão. Eu te Ai, amo, mano, viu? Meu Deus do céu. Foi muito boa essa história. Eu, mano. Manda um Deus abençoe pro PG. PG, Deus abençoe, viu? Eu tô brincando. Eu gosto muito da sua música. Sua música é linda. Qual que é aquela lá famosa? Aquela... Qual que é a famosa aí? Dele. É que não vem agora, mas você tem, eu sei que você tem. Muita música famosa. Você é muito otário. Não, mas olha, quando ele coloca aquele lencinho ridículo amarrado, né? Ele quer ser o cara do Aerosmith, né? Ele coloca o lencinho amarrado.
Ele quer ser o cara. Meu, ridículo. Ridículo. É, sabe como que é aqueles caras que se vestem de... cosplay. Cosplay de Aerosmith da Paraíba. Com todo respeito à Paraíba, eu amo os paraibanos, mas eu tô dizendo assim, é a mesma coisa de eu querer fazer um cosplay de sertanejo, sabe, assim? Como que canta sertanejo? Eu amo a minha terra, eu amo... Meu, a Renata Braz, minha companheira do coração, meu amor... Ela gosta de sertanejo. Tem então... um amigo que tocava sax, que talvez você já deve ter visto ele em algum lugar, mas eu não vou nem falar o nome dele. Mas ele tinha uns... Eu acho que ele tinha alguma síndrome, alguma coisa, que do nada ele lançava um sertanejo gospel. E a gente tocando num casamento sério, tocando uns temas... Eric Clapton, tocando uns Djavan e tal. Os padrinhos estão saindo no último padrinho, assim, ó. Que ele não tocava sax, ele guardou o sax, pegou o mic. Sei que os teus olhos... Sei que os teus olhos... Sempre atentos permanecem em mim. Eu adoro o Davi Sasser. Eu acho o timbre dele o mais lindo do mundo, cara. Que timbre maravilhoso. Os teus sorrisos. Seus sorrisos? Não. Teus sorrisos. Seus ouvidos. Seus sorrisos. E seus sorrisos estão atentos ao meu amor, meu calor, sei lá. Meu calor. Nossa, o cara tocou Barões da Pisadinha, misturou. Mano, Barões da Pisadinha eu adoro, cara. Maravilhoso, velho. Como que é aquela música dela? O eu que já... pensa que eu sou. Não. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Maravilhoso. Pô, é muito bom, né? E tem pisadinha gospel agora. Legal. Viu? É nada. Tem. Pode procurar no YouTube que tem. O Patrick Furtado mandou cincão pra nós. Ah, Patrick, obrigado, irmão. Tamo junto. Mano do céu. Vocês gostam. Quer que eu fale mal de mais alguém? Posso falar, mano? Olha que benção. Você começou a falar mal e até de ser bolsominion, não sei o quê, aumentou a audiência e o pessoal que era bolsominion foi embora. Pararam de criticar, falar que você era esquerda, abortista, satanista. Caramba, mano. Ah, volta aí, pessoal. Comenta, xinga mais nós. Porque, assim, o seu xingamento só vai me mostrar se eu tô no caminho certo ou não. Lá vem a filosofia de Facebook, né? É. Manda pra mim o seu xingamento. Seu xingamento é a gasolina pro meu sucesso. Exato. O seu xingamento é a gasolina pro meu sucesso. Ai, mano. Meu Deus do céu. Seu xingamento é AdSense pra mim. O que, que é o seu dislike? Como assim? O que é o dislike deles? O dislike deles pra mim é um PG. É a mesma coisa, insignificante. O cara que fez com que a... É, ele fez a menina perder a salvação, pô! Eu tava lá, levei a menina pra se converter, ele fez escândalo no negócio. Zoou meus amigos tecladista, que tinha filho, tudo, meu amigo, cachê de bosta. O cara ganhava dinheiro pra caramba, botava os músicos dentro do ônibus, ia viajar de avião e falava que era pra Jesus, pô. Quase estragou as oficinas G3. Banda boa, rapaz, que eu amo. Eu fiquei triste quando os caras fizeram um reunion. Aí chamaram ele. Falei, pô, que chama esse cara aí? Tem aquele dente de vampiro dele, assim. aquele lencinho do Aerosmith. Zoado, mano. Você é zoado. Vai cantar. Mano do céu, cara. Mentira, não tenho. É só pra criar. Eu quero criar polêmica. Não é tudo isso. Não é tudo isso, não. Mas eu sei. Tá bom. Tem uma produtora lá de Minas que me contou umas histórias suas, viu, PG? Vou dizer o nome dela aqui. Vou dizer! Ninguém vai segurar. Aí, ó. Dá a fotinho dele aqui. Vamos ver. Vamos analisar. Vamos analisar a fotinho dele. Olha. Ele tá com uma jaqueta. Ele fez luzes no cabelo. Primeiro, um cara roqueiro que faz luzes no cabelo. Irmão, você não é roqueiro, desculpa. Esse. Ok, mais. Vamos ver mais foto. Ele vai ter que vir, mano. O PG vai ter que vir. Tem que vir aqui pra poder pra se defender. É. Pra ele falar que ele é um servo de Deus, que eu sou um cara esquerdista abortista, amigo do Lula.
que eu sou do é, porque fala. Sabe o que, que ele é? Recalcado! Vê se quantos views tem na música dele, vê quanto tem no meu. Eu não faço música gospel. Eu não tenho público cativo, eu não tenho gado que me segue. Ai, mano, meu Glória Deus. A Deus. Glória a Deus, Senhor. Vamos analisar mais foto aqui. Deixa isso aí. Olha essa foto aqui. Agora ele colocou um rabichinho assim, ó. Ai, que bonito. Muito legal. Ah, e tem um aqui com uma cartola. E aqui ele queria ser uma coisa meio... Que slash. É essa? É uma coisa meio slash, mas tá misturado com... Rio Negro e Solimões. Que uma montanha ali que deve ser em Osasco. E aí ele quis falar que era no... Suíça. Na Suíça. Ah, toma essa aqui, vai, mano. Chega de zoar o cara. Será que ele vai me processar, mano? Ah, mas eu não tenho nada mesmo, eu sou duro. Pode processar! O único problema é que eu vou ter que ir no tribunal. Vai levar seu auxílio emergencial. Não é, 250 conto, hein? Glória! Caramba, mano, olha, você tá pegando dinheiro do presidente? Eu tive que pegar no ano passado, cara. Eu fiquei muito preocupado. É. Pagar pelo menos a quantia de luz, de água, de gás. Aí começou a pintar os trampos e tal, não sei o quê. O que, que você acha que você se reinventou nesse ano? Que... Olha, a minha reinvenção, ela veio na composição, cara. Eu acho que a minha composição ficou mais madura. Porque como você estava mergulhado na alma, a sua composição começa a ficar mais madura. Olha, fiz um grande corte pra você, hein? Uhum. Aqui falando do menino ali. É um corte que vai dar... Lógico. Você vai colocar convidado, fala mal, né? Você vai ver. Você consegue fazer uns negócios assim, bem sensacionalista? Jadiel detona PG. Isso. Aí eu falo, que é esse merda desse Jadiel? Grande bosta. Eu só sou cantor da maior banda de soul desse país. Você é conhecido lá fora, né? Ou só na igreja de brasileiro? Os gringos vão me assistir lá. Então, cara, fica provocando. Chega. Então, a composição, acho que esse mergulho na alma, cara, foi muito importante. Patrick Alves mandou R$5. Continua, ah, continua. Patrick, ô querido, manda um pouquinho mais. Manda vintão. O pessoal tá mandando 5, 2, eles estão com um pouco de medo, talvez. Mas é, mas estão... é também, eu só tô falando merda. Ó, daqui 3 minutos eu vou abrir aqui pra pergunta, tá bom? Mas tem que mandar superchat se você quiser passar na frente, porque aqui tem o privilégio. É, mas o que, que você acha que eu devo falar agora pra poder pro pessoal contribuir? O que eu falei de se reinventar. Não, não é, você não tem que falar nada pro pessoal. Eles o pessoal tem que contribuir quiser. Se eles gostarem do trampo. Eita caramba, o Anderson, sem o que oficial, mandou R$100. Tá vendo? Top demais essa resenha, não paro de rir aqui, meu Deus. Tá vendo? E agora você nos fez sorrir... E chorar ao Vem mesmo pra cá, tempo. Brasil. Vem pra cá. Olha, como é o nome dele? Anderson Ksenyuk. Põe um copo com água agora em cima do seu celular. Em cima do celular. É. Põe um copo com água aí. É. É, tem que ser do... Coloca do lado. Colocou? Agora você vai começar a sentir algo muito quente subindo nas suas pernas. O calor. A paz. Ei, pera. Faz mais R$100. Não teve fé, né? Não ri. Esse aqui eu aprendi com aquele bolsominion lá que põe na Rede TV. Qual é o nome dele? Qual? Siqueira Júnior. Ah, tá. Psiu. Quem trai a mulher, começa a rir agora. Olha, eu vi um quase rir ali, ó. Uma Mona Lisa rolou ali, ó. Você viu? Uma Mona Lisa. Então, mano, e aí, essa coisa da reinvenção da composição, acho que isso foi primordial na minha vida, sabe? Uhum. E mergulhar na minha alma e ver e me despir mesmo, assim, sabe? De falar assim, meu, como eu sou falho, como eu sou deficiente mental, às vezes, deficiente mental mesmo de abrir caminhos para deficiência, sabe? Assim, de pegar tanta coisa ruim e ficar fazendo daquilo. Não, eu entrei e emergi em mim mesmo. Eu falei, caramba, e começou a sair umas músicas lindas. Vocês vão ver quando eu lançar. É, são umas músicas lindas mesmo, assim, que eu fiquei, poxa vida, que legal. Ficou mais poético, mais adulto, sabe? E apesar que como eu tô mais velho agora, eu pensei, o que foi?
André Fornitani mandou mais R$5 aí pra ajudar, André, na obra. Obrigado, querido. Obrigado. Você vai sentir um calor também agora. Pá! Coloca aí. Copo com água do lado do celular. O Esdras Femir falou, mano, dá uma pausa aí, tem que colocar o lixo na rua. Tá. Vamos esperar um pouquinho? Vamos esperar. Então vamos lá. O Ricardo Reis mandou R$2. Obrigado, Ricardo. Te amo. Bem na hora que o mano saiu pra levar o lixo. Não vamos falar nada. O Ricardo Reis falou, te amo, Ana Lima. Ah, Ana. Ele não ama nada. Um pilantra. Mentira, né? Não, ele é queridão. Não conheço, mas deve ser. Eu tô impactado com esses R$100 aqui, meu. Eu já tô pensando que eu vou fazer fim de semana. É o meu público. Caramba, R$100, velho. O que dá pra fazer com R$100? Um sábado e um domingo. Ó, 50, dá pra comprar açaí. Quanto que é o ingresso do Western and White pra uma família de 4 pessoas? Ah, dá isso daí. Quase R$95,50. Família toda ou pra por pessoa? Não, família toda. R$95,50. Porque a gente tá, tô contabilizando em dólar, né? Como assim? Pensando aqui, tipo... É aqui em Vinhedo. Ah! Ah, não, em Vinhedo é mais caro. É que chama Wetney Wide, mas é aqui Brasil mesmo. Ah, entendi. Então deve ser, ó, uns 500 contos você vai gastar. Não dá 100 conto, não dá não. Ainda não? Eu posso... seria muito mau caráter eu deixar minha esposa, meus filhos e eu ir sozinho? Não, claro que não. Eu tô precisando de um tempo pra descansar. Claro, não esquecer. Filho, gente, preciso são de um saco. Tempo solo. Seu filho usa fralda? Usa. Ah, pelo amor de Deus. Ah, vai pro Wetney Wide, cara. Ó, será que ele já levou o lixo? Olha, depende se for lixo do banheiro, porque às vezes a pessoa não coloca o saquinho no banheiro e coloca o papel higiênico direto no coisa. Então ele tem que enfiar o saquinho, virar e tirar a coisa que fica colado no fundo, ele arranca aquilo e coloca. E aí demora um pouco mais. Mas eu acho que já deu sim, cara. Mas eu queria saber que caminhão de lixo é esse que passa 10 horas da noite. É, em periferia. Ruas estreitas, periferia. Como você tem grana, porque você é do mundo gospel. Ah, eu queria falar em mundo gospel. O seu lixo é 10 horas da noite? É. Você mora em periferia? Ele é bem pobre, mano. Ah, então. É isso aí. Periferia passa esse horário mesmo. Em prédio também, em condomínio, passa esse horário também. Caramba. E o... Você não levou o lixo hoje? Que dia que... Eu lavei o louça hoje. O cara tá brigando com a mulher pra levar o lixo. Ela falou, vou bosta nenhuma. Vou levar, Essa é da sua parte. É, e você fica assim nessa merda de podcast. Bom, já levou a merda do teu lixo e é nóis. Pessoal, é o seguinte. Pronto. Contribuam. Voltamos. Pix. Ó, posso falar uma coisa? Diga. Esqueci. Ah, então... eu quero falar! Polêmica. O microfone tá alto aqui. Abaixa o retorno dele. Desculpa. Quero falar. Ainda falando sobre gospel ainda, tá? Vocês gostam? Ele se mexe muito, tá desfocado, viu, Thiago? Tá desfocado? Por quê? Porque você se mexe muito e minha lente fica maluca. Não, mas o Thiago agora? Tá aqui pra ir pra isso. Ele tem que arrumar a lente ali. E agora, melhorou? Não, ele que vai arrumar ali. É aqui, ó, nessa câmera aqui, ó. Pode olhar ali e falar ali. Por que que artista gospel gosta tanto de fazer show de prefeitura, hein? Caramba, velho. Ei, artista gospel. Eu sei que você assina a nota de 300 mil. Marcelo, quiser pôr ali, ó, põe ali, ó. Deixa na câmera dele e põe ali, ó. Que aí o Thiago vê. Você assina a nota de 300 mil, né? E pega 100 mil pra você e 200 mil é desviado, né? Mas você assina a nota, não assina? Deus tá vendo, Bolsominion. Eu conto também aqui, se precisar, tá? O Baruque não fazia isso, sabia, cara? Não. E a gente ficava... Eu, na época, ficava bravo, né, cara? Porque perdi a agenda. É, porque eu falava assim, mano, eu ia ganhar 1.500 nesse show, mano. O Baruque falou que não vai, mano. Só por causa de uma notinha, o que tem, cara?
Mas como que era o esquema? O esquema é o seguinte. O que que acontece? O contratante chega... Olha, querido. Pastor, né? Para o quê? Querido. É o seguinte. Graças a Deus, Deus nos deu a prefeitura da cidade de Kosovo. Não vou falar nenhuma cidade para não... Sim. De Kosovo. E graças a Deus, Deus nos deu a prefeitura lá. É um irmão da nossa igreja, tá? Ele é vereador lá com a gente, o prefeito tá com a gente lá. Já colocamos, inclusive, na frente, ó, Deus manda na cidade de Kosovo. É lindo. Colocamos lá. Essa Maravilha. Cidade é do Senhor. Que a gente vai... é o caramba. Aqui é o Senhor que manda. O que a gente vai fazer lá, Baruque? A gente vai fazer um show, uma marcha lá pra Jesus. Primeira marcha da cidade. Eu queria que você viesse. Quanto que é o seu cachê, querido? A sua oferta aí, quanto que é? Aí eu, liga pro Thiago Grulha, né, que ele vai dizer. Aí liga pro Thiago Grulha. Oi, querido. Nós podemos fazer aí... Posso ler uma poesia antes? É, deixa eu ler uma poesia antes aqui pro irmão, pra quebrantar teu coração. Olha, com a equipe toda e levando de logística, aí vamos fazer. Dá pra fazer 10 continhos aí, né? 10 continhos, aí dá 800 pros meninos, aí fica pelo menos 1.000 pro Baruque. É uma coisinha, né? A gente vende CD, dá pra gente fazer aí uma, pelo menos o salário do mês. Aham. Uhum. Não, querido, eu tenho uma coisa muito mais especial pra você. Por quê? Porque nós temos o quê? A prefeitura. Leis de incentivo. Leis Rouanetes. Leis Rouanetes. Leis Rouanetes. Leis Rouanetes. O que que temos? Leis Rouanetes de vários empresários. Já tá tudo certo, tá, querido? É. Então, só que é o seguinte, Baruque, eu tenho um problema, porque eu preciso justificar para a prefeitura. Eu preciso justificar esse valor. Tá? Então, eu posso repassar para você o quê? Eu posso repassar 300 mil, tá? Para você. E eu fico com 450 aqui, que é o quê? Que é a faixa que eu coloco, que é os panfletos. Que é as coisas que eu vou colocar lá. Eu preciso divulgar o show. Como que eu vou divulgar? Mas eu preciso incluir tudo na sua nota de artista. Tá bom? O Baruque, muito ligeiro, com as anteninhas ligadas, falou... Ah, canalha, vagabundo. Ah, pastor, infelizmente eu não posso fazer isso. Ou é a nota que é, ou infelizmente eu não posso fazer. Aí chegava nos nossos ouvidos. Ia ter show de prefeitura... E o Baruque recusou. A gente acaba triste. Mas aí. Mano, os caras fazem isso muito, cara. Muito. Muito, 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 muito. Vou contar! É, cara. Não é possível. Faz. E não, mas isso é uma prática muito normal também, comum também fora, né? Então, tipo assim, tem DJ que fazia virada cultural. Que o cara. A nota que o cara assinava era 10 mil, chegava a 300 reais pro cara. Isso aconteceu com um amigo meu. R$300 chegou pro cara, mano. Assinou 10 anos. 10 pau. E chegou R$300 pro cara. Hoje a gente não... Como a gente não tem problema... Por exemplo, assim, eu entendo que banda gospel tem uma ética, né? De falar assim, pô, não vou pegar essa grana. A galera meio que se sente mal, às vezes, de... Algumas pessoas que são sérias mesmo falam assim, vou pegar essa grana aí, não sei o quê. Já aqui fora, tipo, no secular, como se diz... É, não tem esse negócio não. Meu cachê é 30 mil, cara. É 30 mil, meu cachê é 50 mil e poucas. Não tem esse negócio de quebra aqui, quebra ali. Não tem, sabe? Então já tem esse mesmo. Agora, sempre tem essa coisa dos intermediários, né? Que vão fazendo esses conchaves, não sei o quê, essas coisas. E, cara, é muito ruim. E aí você vê hoje, você vê que isso diluiu a música gospel, quebrou, né? Hoje você não tem uma banda de rock, você não tem uma banda de samba, você não tem uma banda de rap, você não tem nada. Por que você acha que quebrou? Eu acho que quebrou porque, na verdade, quando a música gospel começou, lá nos anos 90, existia uma parada de ser revolução, né? Tipo, chegar e falar assim, mano, vamos revolucionar. Então... A tia que tinha que deixar os pelos da perna crescer, não precisava mais. Uhum. O menino que não podia usar bermuda começou a usar. O boné que era do Satanás deixou de ser do Satanás. Os moleques que colocavam Ralph de skate dentro da igreja e andava de skate dentro da igreja. E enquanto tinha um show ali. Então era uma coisa muito da rapaziada de revolução e de quebrar os paradigmas. Então era um negócio de ser antissistema. Era muito antissistema a música gospel, né? Era totalmente antissistema. Então os caras falavam que era do demônio, proibia o povo de ir na marcha pra Jesus, no SOS da vida, falava que era do capeta. E o apóstolo Estevão, que foi o cara que começou, falava, não, meu negócio é deixar fariseu louco mesmo, eu quero isso mesmo. Aí o Alpiste pegou e fez a música do inimigo.
fique esperto, seu tempo está acabando e o fim está chegando. Fez depois do casamento, falando de sexo abertamente na música. Mano, os caras desciam o pau. Uhum. Oficina G3 arregaçando, o juízo final, mano. A gente era muito fã do Red Hot Chili Peppers, né? Aí a gente, mano, se jogava na batera e, mano, era uma loucura. E aí, no final, a galera ia pra frente, jogava droga no palco e era muito louco. Tinha o Corredor da Vida, que chamava. Uhum. E aí, então tinha uma abertura muito grande de revolução, né? Então, tipo assim, vamos fazer uma revolução. E o apóstolo falava isso, o apóstolo Estevão falava. É, a gente quer revolução. E tinha um culto, cara, no Copan, na Renascer Copan, que se chamava CMF, chamava Christian Metal Force. Que era a galera que era do trash mesmo. E aí, que o bispo falava da igreja? Falava assim, mano, seguinte, todos os oficiais da igreja, diáconos, presbíteros, não sei o quê, todo mundo de preto no culto do CMF, mano. Vamos trazer essa galera pra gente, porque ninguém de gravatinha, papapá. Não, todo mundo ia de preto. E, mano, chegava no domingo que você sentava no culto, tinha um punk do teu lado, sabe? Chico com o cabelo armado, um punk com a biblinha assim, assistindo o culto, cara. Era muito louco. Só que aí começou a ter um encaretamento da igreja. Por quê? Porque as pessoas começaram a pensar. E, mano, gente pensando, filho, vai questionar. E ele falou, não dá, vamos trazer esse povo de volta. Então foram minando e tirando. E a música, a arte, era a principal arma, né? Pra ter esse pensamento. Porque a música mexe com moda, mexe com tribos. Não, eu quero um pessoalzinho que adora, que levanta a mão, que não sei o quê. Não quero esse povo que pensa. Uhum. E aí isso bateu de frente com a música muito, assim. E aí, o que aconteceu? Entrou... Por exemplo, hoje a molecada... A gente tem o nosso brother aqui que tem loja de instrumento musical. Sim. A molecada não quer saber de comprar guitarra mais. Você não quer ter banda de garagem, porque não tem. Não tem. Porque você vai tocar o quê? Você vai tocar worship com delay. Te amo, te adoro. Pô, não. Na minha época, mano, o Juninho Afran fazia um solo de 10 minutos naquela música Glória, Glória, Aleluia. Eu ficava alucinado vendo ele fazer aquele solo. Eu falava, meu Deus do céu, sabe? Hoje não tem mais isso. Uhum. Por quê? Porque... Porque a música gospel não conseguiu se desvincular da igreja, como foi nos Estados Unidos. Então, lá nos Estados Unidos, os caras falam, vamos fazer um show no Madison Square Garden do Kirk Franklin. Vai bombar o show do Kirk Franklin no Madison Square Garden, porque o cara patrocina o próprio show. Então, quem patrocina os shows, quem paga pelos artistas hoje é o pastor, ele é o empresário. Quem paga o teu cachê é o pastor. E o pastor fala, não, na minha igreja eu quero músicas congregacionais. Você não acha que muito artista perdeu por causa disso? Meu Deus! Porque é um campo gigantesco. É um campo gigantesco. Eu paguei um preço muito alto por abrir mão de fazer igreja e ir atrás do meu trampo no teatro, por exemplo. Sim, sim. E eu recebi muita negativa no teatro por causa do nome Pastorzão, por exemplo. Porque falaram assim, não pode porque é religioso. É. Então fora, eu tinha um projeto que... tinha um nome religioso, porque se a pessoa não conhece, você chega e fala, eu tenho um trabalho, como chama? É Pastorzão, que usa uma gravata e tal, não tem como você explicar pro cara, não. É um personagem, é uma brincadeira, tem uma crítica, tem uma... é uma comédia e tal. Uhum. Fora não tinha muita abertura, e dentro você começa a entrar nesse circuito, que tipo, o artista... O que faz o artista acontecer é o show, é o evento. Então... O trabalho que você tem para montar um evento num teatro é muito maior e muito mais caro e muito mais difícil do que você ir num culto que já tá tudo pronto, o som tá pronto, a galera tá ali, e é louco que a galera tá ali não para ver você. Então, tipo, você chega lá e tem uma senhora ali no primeiro banco, você fala, legal, veio me ver, ela, Jesus. Porque ela tá ali, ela não tá ali pra ver você. É. Atração, qual é a atração hoje? Ela veio. Se tiver, eu vou ver. Se você não tivesse, ela ia estar ali, do mesmo mano. Jeito, é. Então, até aquele lance da selfie no final, ó, a galera veio aqui me ver. Mó caô, eu sei, claro. Porque estavam ali, eles iam estar ali, né? Cara, esse tipo de arte que se faz quando o pastor leva um entretenimento pra igreja, e a igreja, tipo assim, se tiver o Jadiel lá, se tiver o Jadiel, não, que ninguém vai me levar, porque imagina, mas vamos supor, só você ou qualquer outro artista. Eu também não tô muito não, também. Não, mas você é um cara leve, você é leve, eu sou,
Então, e aí, o, por exemplo, tá o pastorzão e ele te... Que eu perdi o raciocínio. Caramba, você... Ah, tá. Pessoas como você, sabe? Que vai lá, artistas como você que entram nesse sistema, eu acho que fica meio bicho de zoológico, sabe? Sabe aquele leão de zoológico que perde brilho no olho? Uhum. O cara tá ali, ele tem a comidinha, ele tem a carninha, ele tem o tratador que sempre vai dar pra ele, mas o que ele queria mesmo, ela tá, mano, se lascando na selva. Eu amanhã não sei se vai ter o... Desbravando mesmo. Desbravando, cara. Saber o que, que eu vou comer hoje. Será que vai ter o... que é? O que vai ter um macaquinho que eu vou matar? Vai ser a... Sei lá, bicho. Uhum. Sabe? Não. Você já sabe, olha. Ah, vai ter agenda na cidade de Uruguaiana. Ah, legal. Aquela igreja do pastor Oswaldo. Ah, grande pastor Oswaldo. Aí vai lá todo mundo. Ah, ano passado estivemos aqui. Nossa, ficou muito mais bonita a igreja. Nossa, cresceu, né? Olha as crianças. Nossa, esse menino era uma criança. Aí o pastor vem com o envelopinho, te dá, olha essa oferta. Ah, aí legal. Você vai no banheiro, vou urinar pra contar a oferta. Vou, né? Vou urinar, aí você tira a ofertinha do bolso e fala, nossa, pensei que ia vir 100zinho a mais, mas tá bom, glória a Deus, né? Não vou reclamar. Aí bota no bolsinho, aí a sua mulher chega e fala, ah, amor, quanto deu? Ah, deu 350. Ah, tá bom, amor, então vamos fazer a compra amanhã, vamos. Semana que vem tem o quê? Ah, agenda em Araraquara. Ah, é o quê? Show, teatro? Não, não, mais uma igreja. Qual igreja? Assembleia de Deus, Vitória do Senhor. Ah, tá bom, vamos lá, o pastor Renatinho. Oi, boa noite, irmãos. É um prazer estar aqui com o pastor Renatinho essa noite. Prazer, merda nenhuma, prazer nenhum. Prazer estar aqui com o pastor E já tem Renatinho. A técnica, você precisa decorar o nome do pastor, da esposa, isso. O presidente dos jovens. E o pastor acredita. Ele acredita, tadinho. Eu fico olhando pra cara dele. Assim, eu ficava, né? Hoje não. Mas eu ficava olhando pra cara dele. Falei, você tá acreditando mesmo que o cara sabe teu nome? Ele não sabe. Ele decorou ali, agora, ali no camarim. Mas se decorou, sabe. Não, mas assim, não, ele acha que não é um... Não tá dentro dele. Não. É um decoreba. Ele acha ali. Que você tá... Que você passou tem o sentimento. Ano inteiro. Passou o ano inteiro lembrando dele. Não, é só aquele momento, pastor. É um show. É parte do show. É doido isso, então, né, mano? Mas tudo bem. Não, mas tudo bem. Uma coisa que me pegou muito foi que eu fui indicado por um amigo pra ir numa mega igreja. E eu fui. E quando chegou lá, tinha um monte de coisa esquisita dentro da igreja. Muita... muito badulaque, uns bagulho estranho. Meio Israel. Não era nem tão judaizante, era mais assustador ainda. Um negócio tipo uma campanha com 12 olhos da unção, representando Nossa. Cada mês. Mandingas, e cada um tinha um monte de mandinga, velho. Cada um tinha uma cor, cada um representava uma cidade de Israel e sei lá o quê. E tinha um monte de coisa assim. E eu assustei um pouco quando eu cheguei, porque eu falei, como é que os caras me chamaram pra vir aqui fazer comédia, mano? Com um negócio pesado desse, sabe? Você percebia que a galera tava meio carregada ali, você vê que tipo, é meio que um negócio meio sofrido. Uhum. E eu vi que o pastor fez um período de oferta pesadíssimo. Pesado. Tem. Sei. Se você quer que Deus faça algo diferente. Uhum. Olha a loucura. Você pode morrer amanhã, tá? Só te avisando. Eu ouvi um negócio, uma frase ali que me impactou, velho. Qual? Se você quer... Sem brincadeira, eu ouvi isso. Não, você não ouviu. Se você quer que Deus faça um sacrifício por você... Faça um sacrifício por ele antes. Eu falei, Jesus... Como que você... Tiraram você da cruz, velho. Não, entendeu? Entrou na Maria, fez... Entrou na Maria de novo, Jesus foi pro céu, o José... Caramba, tiveram que mandar uns pics pra Jesus subir na cruz, velho. Mano. E aí, mano, esse amigo que me indicou, ele era um cara... De confiança. Ele era um amigo legal. Mano, eu tirei uma foto disfarçadamente do bagulho pegando e falei pra ele, mano, que é isso aqui? Que bênção é essa? E como que você fez seu show? Fiz e foi assustador. Porque e o pessoal ria, pelo menos, não? Algumas coisas eles não entendiam, velho. Ah, porque eles estavam numa outra pegada. E foi louco, porque quando eu mandei pra ele uma mensagem falando o que, que era aquilo, a resposta que eu recebi de volta me frustrou completamente, mano. O que ele falou? Ele falou, mano, faz seu trampo,
Recebe sua grana. E vem embora, filho. E tchau, você tá aí. Você não tem compromisso nenhum. Você não tá aí pra salvar ninguém. Você tá aí pra fazer suas gracinhas. Essa é a ideia. Tipo assim, eu recebi uma oferta gorda. Eu fui pra uma churrascaria incrível. Mano, isso me doía também. Eu fui pra um hotel da hora. Só que eu vi gente ali, mano, que talvez deu uma oferta que não podia, mano. Pode crer. Aquilo me matava, velho. Eu sei. Porque eu falava assim, eu tô tirando talvez da boca de uma criança, mano. Eu sei exatamente o que você tá dizendo. Pra eu ter uma vida melhor, pra eu ter um luxo, mano. E eu não queria, eu não aceitava aquilo. E eu voltei pra casa revoltado. E eu voltei tão revoltado que eu encontrei um amigo que tava entrando no sistema, puxando o saco de pastor grande pra ser um pastor também, pra virar o cara, porque normalmente o cara quer ser aquele cara, né? Usar ele, sapato de verniz. E ele, como era muito meu amigo, ele falou, gordo, você gosta disso, velho? Seu negócio é esse. Você vive disso, mano, é igreja. Tipo Satanás em cima do pináculo. Seu negócio é igreja, você tá na igreja, mano. Vai ficar com dozinha, mano. Você gosta, mano. Para de fazer igreja, então, meu e vai Deus, arrumar um trampo. Meu Deus. E quando o cara falou isso, foi tão pesado, mano, que ele falou, se esse pastor ligar de novo, você vai, mano. E eu falei pra ele, eu não vou, você não me conhece. Uhum. Eu falei pro cara, uma amizade de mais de 10 anos, eu falei, você não me conhece. Você não me conhece. Aí passou alguns meses, uma amiga minha daquela região me ligou e falou, mano, vem aqui em casa, eu quero você em tal igreja, em tal evento, não sei o quê. E eu falei, eu topo, e eu ia uns dias antes. Ela falou, posso encaixar algumas igrejas de amigos meus? Eu falei, pode. Adivinha qual era uma dessas igrejas? Desse cara. E você teve que ir? Teve, né? Eu falei pra ela, pode marcar, eu confio nas igrejas. No que caiu você a igreja tem. Dele. Quando eu voltei pro mesmo lugar, eu falei, puxa, mano. Eu é em BH isso aí? Pra quê? Ah, pra sabia quê? Que era. Eu sei até a igreja o nome. Não, não é BH, não. Não é BH. É, pra ter essa loucura aí, eu sei a igreja que é. Eu sei, eu já vi esse cara. Para, já te... BH. Não é... BH. Tem asas, né? Asas. É, e tem até nome de igreja tradicional, viu? Engana, a pessoa entra lá achando que é tradicional. Não, não. Jadiel. Meu Deus, é que arrepia. Jadiel, eu me senti uma prostituta, velho. É lógico, tá mas ligado? É uma prostituição, né? E tipo assim, mano, as coisas que a gente faz, a gente não fica divulgando. Eu acho que uma coisa péssima é você ser generoso e ter que divulgar ou sentir vontade de divulgar que você é. Então, quem realmente sabe quem eu sou é quem anda comigo. Eu dá posso senzão, falar. Você vai dar senzão pra mim hoje? Mano, se você precisa, não o Itaú precisa. Vai dar. Depois eu me viro pro Itaú. Entendi. Mas eu quem me conhece é quem anda comigo. Então, quando esse amigo me questionou, duvidou e falou que eu ainda ia voltar e eu acabei voltando, eu me senti... Caramba, mano. Porque acaba sendo embora são muitas igrejas, tem um círculo, tá ligado? Tem um esquema. E esse esquema é o seguinte, se você se prostrar e beijar o bode, se você beijar a cabeça do bode e tal... Você vai entrar nessa cúpula, só que tem que ser assim, você tem que seguir a cartilha, e vai ser dessa forma. E isso mata um artista, mano, porque você fala assim, puxa, tem que ser assim, mano. Então, eu sofri, eu vou te falar um bagulho que vai ser muito bizarro você me ouvir, porque eu sou um cara branco, mas eu senti na pele o lance do preconceito em relação ao estilo musical dentro da igreja. É de tipo você faz assim, groove, né? Então. Música de maloqueiro. Essa música não. Essa música faz num evento de jovem. Ó. Faz no final, no culto, porque é mais final de culto. Eu posso te dar um exemplo de preconceito? Claro, mano, já vamos claro. Entrar no viés do preconceito, hein? Começa a preparar suas perguntas aí, porque agora o viés do preconceito. Eu falei 3 minutos ia fazer as perguntas, mas ninguém mandou, então. Tem alguém assistindo? Tem pra caramba, velho. Tô zoando, tem, mano. É, lógico que tem. 300 mil pessoas estão assistindo. Ah, a gente arrebenta. Então, vou te contar uma coisa de um lance de preconceito. Pra você ter uma ideia. Tem um pastor dessas igrejas novas, da parede preta, da calça cropped. E né? Do tênis Vans. Do tênis Vans. Que eu tive o prazer e o privilégio de namorar a ex-namorada dele. A ex-esposa dele. Eita. É.
E eu conheço a história dele. E eu sei o que ele fez essa menina passar. E eu sei como eu conheci essa menina destruída por causa dele. E aí ele virou um grande pastor, né? Virou famosão, não sei o quê. E continuou sentando o rei nas irmãs. E continuou. Passando rodo. Passando rodo. Continuou como pastor. Bom, foi descoberto. E aí ele foi... As pessoas falam, não, mas ele... Isso aí é o Satanás que usa essas mulheres para derrubar o ministério. Tudo é perseguição, dele. Né? Normalmente a idolatria faz isso, né? É perseguição. O cara nunca erra. Quando erra, é perseguição. É perseguição. Uhum. É perseguição para ele. E essas mulheres aí, por que deram para ele? Sendo que sabia que ele era casado. Isso. É culpa delas. Ainda tem o machismo. Safadeza, além do preconceito. Isso é safadeza. Isso é vergonhice. Aí... Oh, que beleza, hein, mano? Você quer tem alguma a produção pra trazer um copinho pra nós? Aqui, ó. Você não pode usar esse aqui? Ah, posso. Desculpa. Aí... Não, achei que tava sujo, de repente. Não. Se tiver, fala é porque eu pensei que era cenográfico e geralmente fica aqui uma semana, né? Não, esse é seu. Você vai levar embora. Mentira! É. Ah, que legal, cara. Desculpa, tá? Dane-se aí. Mas quando chegar o Pax, eu... Obrigado. O Pax Podcast, eu te... Então, cara, e aí... Esse pastor pilantra, mas que tinha esse visu, que era dessa nova safra, né? Que fazia essas músicas do Te Amo, Te Adoro, Te Amo, Te Adoro. Esse cara, beleza, foi aceito, tá tudo certo. Aí chegou o nosso irmão que começa a testa aqui, e, né? A testa dele começa aqui, vem aqui, que se chama Thales Roberto, e que falou que ele era, e que agiu de uma forma egocêntrica, o cara foi cancelado. Por que o outro branquelinho ali do worship não foi cancelado e o preto foi cancelado, mano? Uhum. Isso é muito grave, mano, sabe? Eu já vi, tem um cantor que ele tem filho cababá, ele tem filho em outro estado, não sei o quê. Tá tudo certo, mano. Os pastores falam, não, perdoa, porque caiu, tadinho. E o cantor tá lá, casado com a mesma mulher, com os filhos, e com os filhos que são bastardos. Ele nem mostra os filhos que são bastardos, não sei o quê. Mas ninguém pegou nada. Mas pro Thales pega, sabe? Pro Jadiel pega, pro Eli Soares vai pegar, sabe? Se der mancada, vai pegar. Por quê? Porque a igreja é preconceituosa, a igreja é racista. Quando o servo... Ia falar o nome do rapaz. Mas enfim... Quando o servo de Deus... Usa a palavra para o bem, tudo... Né? Não, mas quando teve um brother nosso que tava fazendo coisinhas no 5 contra 1, né? No coisa. Um 5 contra 1, filmado, mandando pra alguma irmã. Um 5 contra 1, mano. Cancelaram o cara, nunca mais. Por quê? Porque a banda dele era preta. Ah, mas preta. Você não queria falar o nome dele? Todo mundo sabe, mano. É, então... Não tem como, porque... O bagulho pegou de colocar em cartaz dentro da igreja falando assim, aqui ele não entra. Não entra, entendeu? Mas por causa de um 5 contra 1. Mas por quê? Porque era um monte de preto com o cabelo pra cima que os caras não tinham como impedir, porque o negócio tava crescendo. É. O povo tava comprando aquilo. Aí falou, punheteiro! Nunca mais. Entendeu? E os caras comendo as mulheradas indo pra zona, velho. É o lance da hipocrisia, o farisaísmo, né, mano? Hipocrisia. Por isso que eu não quero saber de estar... cantando com esses caras, não quero, porque não vou, não consigo, não tem como, sabe, não é a minha parada, eu prefiro enfrentar aqui fora, sabe, mano, do que enfrentar dentro da igreja, isso não é pra se enfrentar dentro da igreja, eu não quero sofrer esse tipo de coisa dentro da igreja, sabe, eu fui cancelado em igreja também, sabe, eu fui cancelado, tipo assim, não, você fala demais, mano, você é muito pá, não precisa não, sabe, tem um pastor dessa igreja, do líder do Descende, que colocou 4 estádios, cara, funcionando ao mesmo tempo, simultaneamente. O cara no meio da pandemia agora, se você entrar no Instagram do cara agora, ele tá no Havaí, bicho. Ele tá no Havaí com a família, no meio da pandemia, porque ele foi tirar um ano sabático. No meio da pandemia, o cara que é do avivamento, que quer fazer a revolução com os jovens. Esse cara devia estar na rua tentando conscientizar as pessoas a não aglomerar. Tentando conscientizar a igreja dele a não aglomerar, fazendo campanha pró-vacinação, apoiando as famílias do entorno da igreja dele, que tem uma favela imensa perto da igreja dele que eu conheço. E esse cara, meu, conheço há muitos anos, tem uma favelona e tem um monte de gente precisando comer. O cara pegou simplesmente a família dele e foi ter um ano sabático no Havaí, velho. Então, como que eu posso fazer parte dessa igreja? Essa igreja contaminada, essa igreja falsa, essa igreja mentirosa. Jesus não tá nisso. Uhum. Isso é minha revolta, sabe? Deus não tá nisso. Sabe, eu não vou, sabe? A minha namorada fica falando pra mim assim, Jade,
você precisa pregar o evangelho, cara. Você precisa falar para as pessoas, você precisa fazer. Eu falo, eu não tenho força hoje para pregar o evangelho, para enfrentar essa barra. Sabe, uma das felicidades da minha vida foi não precisar ir na igreja do Malafaia, por exemplo. Sabe, eu falava assim, meu Deus, vai chegar a hora que eu vou ter que ir na igreja, porque a gente viajava todo quanto é igreja. Vai ter uma hora que eu vou ter que ir na igreja desse cara, subir lá e me prostituir e pegar na mão dele e falar, você é legal. Sabe, graças a Deus eu saí antes de ter que ir nessa igreja. Uhum. Mas não fui, porque como que um cara que odeia daquele jeito, que grita com as pessoas, que provoca as pessoas a fazer as coisas erradas, que fala pra pessoa, não, tem que ir pra igreja mesmo, você vai ter medo de vir, você vai ter medo disso, não, vem pra igreja, tem que deixar tudo aberto, vamos pro aglomerado. Mano, loucura, bicho, não uhum. faz parte de mim isso. Então, e o que fizeram com Raiz Coral, que tava pra lançar um disco daquele mês, um DVD maravilhoso, sim. sabe, por causa de um 5 contra 1 do cara, e hoje em dia você vê os caras tudo... Mano... Isso é nitidamente um jeito racista de tratar. Tanto que esse pastor do Descende aí, quando eu disse pra ele, mano, traz um coral preto, cara, pra cá, pra fazer nas suas conferências, ia ser legal pra caramba, ia incluir mais gente. Ele falou, mano, você imagina um coral preto aqui no Morumbi? O pessoal não ia entender nada. Sabe? Na cabeça do cara, bicho. Eu falo, meu Deus, que... Ele não entende que eu sou da banda Black Hill e que eu toco lá no Blue Note pra uma galera, uma elite branca, que adora ouvir nosso som. Eu uhum. troco lá na Vila Fundão, na favela, que o Racionais levou a gente pra tocar na Vila Fundão, pra uma gente preta que adora o nosso som. As pessoas gostam de música, mas a igreja entende que nós não podemos trazer pobre pra dentro da igreja, porque senão a nossa arrecadação cai. A gente tem que elitizar ao máximo, a gente tem que evangelizar as faculdades, porque ali estão as cabeças pensantes, mas eles não pensam no moleque da periferia, que é uma cabeça pensante, mas que não tem oportunidade pra pensar. Sabe? Eu, inclusive, estou construindo um projeto de levar música e poesia pra esses moleques. E eu vou financiar o single dessas pessoas, sabe? Eu falo assim, vou te dar o teu trabalho na tua mão pronto pra você poder mostrar o teu trabalho, porque ninguém te dá voz. E a igreja não dá voz pras pessoas. A igreja não dá voz. A igreja, ela é elitista, ela é branca e ela é desrespeitosa com a cultura negra, sabe? Uhum. Eles falaram, graças a Deus o worship nasceu, porque assim nada mais existe. Não vai ter samba, não vai ter funk, não vai ter rap, chega disso. A gente não quer mais saber dessa coisa, não quer saber de pregador Lu aqui, com aquela voz rouca dele, usando aquelas roupas estranhas, influenciando os nossos jovens. A gente quer adoradores, adoradores. Vocês não são adoradores, vocês são imitadores do mundo. É assim que eles pensam da música preta e das pessoas pretas dentro da igreja. E você acha que isso tem a ver com o lance do... da demonização das religiões de matriz claro, africana? Mas isso vem de antes, claro. Porque como que o preto ia adorar na igreja naquela época, lá no, quando foram libertos da escravidão? Quando ia adorar? Qual instrumento que ele conhecia? Conhecia o tabaco, então ele ia fazer... Não, eu não quero esse negócio, não. Na minha igreja é violino, na minha igreja é Mozart. Imagina você vai tocar esse tabaco, isso vem de lá de trás. Uhum. Imagina, minha mãe tinha que alisar o cabelo. Ou alisa ou prende. Não pode deixar o cabelo... Mas, pastor, meu cabelo cresce pra cima. Não, dá um jeito, irmão. Dá um jeito nesse fuá aí. Não podia usar trança. Não podia usar trança. Imagina o que as pessoas veem hoje, sem a molecada de trança, de cabelo pra cima. Mas você não vê no worship ou adoração Jesus Cristo é o Senhor, dessas igrejas pá mesmo. Você não vê os pretinhos lá na frente cantando com os cabelos pra cima. Não vê, irmão. Não vai ver. Me mostra aí algum. Não tem. Sempre aquela galerinha com aquele cabelinho, com aquela roupinha, porque é um padrãozinho que as pessoas precisam seguir, porque eles querem atrair esse tipo de público, entendeu? Então, na época da minha mãe, na minha época, uma vez eu cortei o cabelo, eu era fã daquele cara do Ice Baby. Como que é o nome dele? Vanilla Ice. Vanilla Ice. E o Vanilla Ice fazia uns riscos aqui do lado. Aí eu cortei o cabelo, né, mano, quadradinho assim, porque ele cortava cabelo igual preto, né, o Vanilla Ice, apesar de ser branco, ele cortava igual preto, fazia os riscos. Eu falei, pô, vou fazer essa parada aí no meu cabelo, mano. Aí eu fiz, cara. Aí cheguei na igreja, no culto de jovens, animadão, assim, que passou. Aí o maestro chegou pra mim e falou assim, ei, diabo passou a unha aí, né? Caramba, velho. Nos dois riscos, assim.
Aí o pastor chegou pra mim e falou, olha, eu tinha 13 anos, porque eu me batizei na igreja com 14. Uhum. Eu tinha 13 anos. O pastor chegou e falou assim, ô, você é batizado nas águas? Eu falei, ainda não. Ah, porque ele ia me excluir, cara. Aí eu falei, ainda não. Ele falou, então você tá suspenso de tocar na igreja, até seu cabelo crescer. Mano, aquilo foi uma dor tão grande pra mim que eu falei, mano, eu não posso ficar sem tocar na igreja. Porque aquilo era a minha vida, cara. Uhum. Eu falei, não, eu não posso, não posso. Cheguei pro meu irmão Esdras e falei, Esdras, pega a gilete da mamãe, que a minha mãe raspava o sovaco com aquela gilete, pega a gilete da mamãe e raspa esse negócio aqui no meu cabelo. Aí meu irmão passou a gilete. Mano, ficou uma coisa horrorosa. Então pensa num tufo de cabelo pra cima assim, e aqui tudo pelado do lado. E eu cheguei na igreja com aquele cabelo e falei, e sorrindo pro pastor, falei, olha, eu tirei, viu, aqueles riscos que tava na minha cabeça, viu, pastor? Eu posso tocar? O pastor, pode tocar. Com coisa horrorosa, os caras rindo de mim. Aí tinha uma amiga minha, a Lucimara, tadinha, branquinha, que não entendia nada de preto, tadinha, né? Não sabia do cabelo como que era, vou explicar por quê. Ela chegou e falou, Jade, não fica triste com os outros te zoando, não, porque vai crescer mais liso. Sabe? E aí eu ficava... Imagina meu cabelo crescer mais liso pra baixo. Sabe? E eu tinha 13 anos, cara. Eu tinha 13 anos. Então aquele cara podia ter matado a minha fé pra sempre. Mas o meu amor pelo evangelho era tão maior que isso, que até hoje eu dobro o joelho na minha casa e Deus fala comigo, cara. Deus me abençoa, Deus cuidou de mim na pandemia, Deus tá cuidando. Então você fala, cara, que loucura, sabe? O evangelho é muito maior do que qualquer preconceito, do que qualquer religiosidade, qualquer coisa que faz com que a gente, que tenta matar a nossa fé. A religião mata a nossa fé, ela vai matando. E você não quer entrar dentro daquela caixa porque Jesus é maior que aquilo. Você vê assim, você lê o evangelho, os evangelhos, você fala, nossa, Jesus é muito maior que isso. Uhum. Tá ligado, cara? Uma loucura. Desculpa estar pregando aqui, mas não, essa mano, é a minha história da minha vida, velho. Lógico. Que eu passei, sabe? Então, o que eu vejo, essa doença, que é o preconceito dentro da igreja, tá longe de acabar, porque a gente teve um retrocesso de 30 anos agora. Agora, crente acha legal ofender as pessoas. Ele acha legal me chamar de abortista na internet. Uhum, uhum. Ele acha legal fazer isso. Ele acha legal olhar pra mim, olhar pro meu... Para as minhas músicas, para a minha rede social e me xingar. Então é um retrocesso, a gente retrocedeu. Voltando àquela parada dos anos 90, da Revolução, que a música gospel foi. Sabe? E dessa. De você trazer o público para perto de você, o jovem para perto de você. Hoje não. Hoje você ou entra dentro da caixa ou você não serve, né? É isso. Caramba, velho. É um monte de gente dentro do zoológico, né? É, mano. É, velho. É. Tá na hora de a gente voltar a zoar, porque... Fiquei mó triste com essa história, mano. Você me quebrou, velho. Você quer que eu conte mais alguma fofoca? Gosto, eu conto. Não, vamos tocar. Você conseguiu comprar a bateria? Tá lá no violão? Eu vou contar uma história. Vamos fazer um som? Mas deixa eu zoar o Alpiste antes. Tá, vai. Eu vou me recompor aqui. Uma vez o Alpiste tava fazendo um show numa cidade do interior... Gel Pitch, eu amo esse cara. Ele me ajudou muito. Me fez ser conhecido no Brasil, inclusive. E aí, ele cantava muito com o microfone muito colado na boca, né? E aí, num movimento que ele fez, bateu no dente e o dente caiu, mano. O dente caiu e ele ficou sem o atacante, mano. Aí, ele entrou na van e chegou assim, ó, Gel, você... E o... Acho que era o Ebele, não me lembro quem que tava comigo. Você, fulano, vai lá procurar meu dente, mano. Procura meu dente lá, mano. Só que tinha apagado a luz do evento já, mano. E tava eu e o outro com uma lanterninha assim, ó. Procurando o dente do Alpiste. Aí o público ia falar com ele na van. E aí ele não podia mostrar o dente, né, mano? Tipo, que tava sem dente. Aí ele ficava... Os caras falam, nossa, que cara arrogante, prepotente. Nem pra falar com a gente. Ele tava assim, o atacante, tá ligado? Mano, bom, enfim, achamos o dente dele. E aí, sabe o que ele fez, mano? Meteu passou, Super Bonder. Passou no grau e comprou Super Bonder, mano. E mandou, mano. Ô, oh, Alpiste. Agora eu não sei como tá o dente do Alpiste. Mas eu achei o dente do Alpiste já, mano. Que dá, Raul, ajuda, pega ali embaixo pra mim, Raul. E se você quiser fazer um...
Não, pode passar, Raul Carvalho. Ai, Jadiel, mano, que papo verdadeiro, mano. Que papo legal, velho. Tá saindo o som aí? Deixa eu ver aqui como que tá meu WhatsApp aqui. O povo deve estar falando, Jadiel, pelo amor de Deus, hoje você acabou de enterrar a tua vida. Hoje você enterrou. Eu quero mandar um abraço aqui, ó, pro João, meu parceiro. Falou, chega de PG. Chega. O Thiago aqui mandou uma mensagem, apagou. Ó, quem estiver assistindo aqui, vai falando como tá o som, tá bom? Que a gente vai regulando. Marcos Medanha, meu advogado, mandou mensagem. Obrigado, irmão. Quando você precisa de advogado, você segue, né? André Mota, meu parceiro, gosto muito de você, irmão, grande cantor. Meu filho João Vitor, beijo pra você. Anderson Neguinho, lá da Quebrada, um beijo pra você. Quem mais? Acho que abaixa um pouquinho aí, ô. Ramon, beijo pra você, Bandacim. Marininha, beijo. Vocês estão ouvindo baixo aí? O Kleber. O Albert Corrêa falou hoje, pode fritar, Pax. Kleber Alcubo, beijo pra você, meu irmão, se você estiver vendo. Eles vieram quinta-feira. Eles vieram? É. Falou pra aumentar um pouco o baixo, o Marcão falou. Tchurururu. Gente, vocês vão me perdoar, eu não toco muito bem, né, mano? Violão. Mas me perdoem aí, tá? Os caras me botaram pra tocar aqui. Eu vou tentar. Agora tá vindo. Tá. Olha, eu queria mandar um abraço pra um cara que me aguentou por muitos anos, viu? Betinho Fonseca, Juízo Final, banda Juízo Final. Muito obrigado, Betinho. Você foi o cara que abriu as portas pra eu fazer a primeira linha de frente, pegar o primeiro grande público da minha vida. Mais de 500 mil pessoas na frente, não é fácil. E eu fui o primeiro cara que abriu assim. Pra caramba, mim, foi o Betinho, Juízo Final, cara. Muito obrigado, Betinho. Você é um cara muito especial, um cara trabalhador, que trabalha pela música, pela arte, honesto pra caramba com a obra de Deus. É isso mesmo, irmão. Vamos? Vamos. Tá saindo o violão? Tá bonito aí, ó. Cadê o violão? Ligou o cabo? O cabo ligou? O Ismael Amâncio falou: violão está baixo e o baixo está violão. O violão está baixo e o baixo está violão. Opa! Fez um. Não, agora tá. Agora parou. Quer pegar a guitarra? Pega a guitarra pra mim, pronto. Toca a guitarra aqui, já era. Gente, vocês estão gostando? Oh, manda pergunta pra mim aí, mano. Pra eu manda me sentir... superchat, pede pro pessoal mandar superchat pra pessoal, nós. Pessoal, manda superchat. Ó, daqui a pouco eu vou mandar o fala da campanha que eu vou fazer em breve. Posso falar, pastor, aqui? Pode falar o que você quiser. Tá bom. Não me chama de pastor, não. Ah, mas é... eu vou tirar aqui, tá? Pode fazer. Tá desligado? O Levi Sou quer saber do Leonardo Gonçalves. Cara, o Leonardo. Mandou 1 milhão de vezes. Leonardo é incrível, viu, velho? Leonardo foi um cara que falou pra mim assim, ó. Quando eu queria entrar no gospel pra fazer solo, né? Aí ele falou: não faça isso. E eu falei: mas por quê? Você tava com o coração ardendo? Porque até então. porque até então meu mundinho era renascer em Cristo, né? Não conhecia o outro lado. E aí eu vi o lado sombrio da força, eu falei, mano, não que a Renascer hoje não tenha perdido também, perdeu, mas na época eles não tinham preconceito. Tá rolando? É o canal, hein? Toca aí. É o canal, hein? Não tá na guita, não. Como que é? Tá direto. Ah, você foi direto? Engraçado, quando a gente passou tava funcionando, aí...
Mas é que eu falei tanto mal do... Eu precisava de alguém aqui. Eu quero mandar um abraço pro Caê, meu amigo, que mexe com som e tava aqui todos os dias que ele precisou. E hoje que eu precisava, ele nem respondeu no WhatsApp. Obrigado, viu, Caê? Eu vou cortar esse pedacinho e vou mandar pra você no WhatsApp. Should be reading now, yeah. Toca aí, Jadiel, por favor. Ah, agora rolou, hein? Rolou ali, né? Pega aqui também. 116 artistas já receberam auxílio emergencial. Vê se tá ouvindo aí, vê se tá ouvindo. Que criamos em razão da proibição temporária de shows. E ainda haverá edital Conexão Cultural com contratação de 1000 apresentações via internet. Toca aí, filho. Sai, larga esse celular aí. Eita, bicho. Alto, vou abaixar. Quer que eu abaixe aqui? Estão ouvindo a guitarra aí? Quer mais lento? Mais lento? Viver a vida sem te ver feliz. Ouvir a sua voz é o que eu sempre quis. Correr, dar e pular. Ei, ouve. Sem me falar que ainda é esperança. Viver a vida, sentir-me feliz. Ouvir a tua voz é o que eu sempre quis. É correr, cantar e pular. Ouvir você me falar que ainda é esperança. Vamos! Ai, errei. Olha só. Esse cara tava com um baixo na mão, né? Esse dia. Mostra ele na câmera. Ah, já apareceu demais já, também. Já. É o Theo. Ô, Theo, beijo pra você. Aqui. E aí? Vamos continuar. Um, dois, três. Ah. Viver a vida, sentir-me feliz. Ouvir a tua voz é o que eu sempre quis. Correr, cantar e pular. Ouve você me falar que ainda há esperança. Fica no facilito. Deixa a luz entrar no teu coração. Esquece, deixa pra lá a solidão. Dá pra saber que és feliz. Dá pra saber que és feliz. Ouvir tua voz é o que eu sempre quis. Dá pra saber. Sentir-me feliz. Ouvir a tua voz é o que eu sempre quis. Correr, cantar e pular. Ouve você me falar que ainda há esperança. Deixa a luz entrar no teu coração. Esquece, deixa pra lá a solidão. Dá pra saber que és feliz. Dá pra saber que és feliz. Ouvir tua voz é o que eu sempre quis. Dá pra saber.
hora. Yeah. Tamo quase, tamo chegando lá. Tô ouvindo aqui os... Tô lendo os feedbacks, né? O que eles estão falando? Ah, uma hora falou que o baixo tava grave, depois o som tava estourando, depois alguma coisa tava estourando, depois nada tava estourando. Mas quer que seja que o baixo seja o quê? Agudo? Sei lá. O Gabriel Oliveira falou alguém mexendo no som. Oi? Ah, mas eu não interessa aparecer. Interessa em dia. Não precisa aparecer, não. Tem um anão aqui sentado aqui, Del. Somebody we didn't know. O Marcão falou pra você tocar Zaqueu. Como Zaqueu? Pera aí. Todo bêbado gosta dessa música. Os caras de rua, sabia? É verdade, os caras de rua. Que tom que ela é? Ah, eu canto em lá. Eu só você canta ela? Já cantou ela, já? Então vamos fazer, alto, né? Vamos fazer um groove como o Zaqueu? Você sabe tocar como o Zaqueu? Você canta como o Zaqueu e eu toco batera. Eu não sei fazer um cantar groove como o Zaqueu. Não? Mas ela não sei fazer essas notas bonitas, não. Você faz a normal. Como o Zaqueu... Né? Tá alto, né? Mi, né? Como o Zaqueu... Quero subir o mais alto lá que eu puder. Toca aqui essa guitarra aqui, eu toco bateria e você canta. Alguém canta. Espero que o povo não pá, né? O povo não o quê? Não, aí que é da hora, mano. Aí que é da hora. Tamo inventando aí, velho. Graças, paz, igreja. Toca a guitarra sozinha pra testar, o Ismael falou. O pessoal tá... É. Eu posso pôr o fone também? Pode. Eu não sou convidado. Será que eu posso pôr o fone? Na verdade, a guitarra não tá saindo aqui. Só tá saindo no... Só. É o mic, né, mano? É o mic. Joga ali na frente. Aumenta o mic, esse mic do bumbo aqui, ó. Esse aqui, ó. Estamos arrumando, gente. O Chicão do som, ele já melhorou do Covid. Se Deus quiser, em breve ele estará aqui. Zaqueu, quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá tua paz. Largo tudo pra te seguir. Mano, eu não gosto dessa música. Entra na minha casa, entra na minha vida. Que bosta. Ai, mano. Não, mas é que essa música. Ah, essa música é bonita, né? Não. Não é, não é, não é. Manda aquela sua, mano. Manda aquela sua. Manda aquela sua. O Diogo falou que meu mic tá estourando.
Vamos. Vou baixar um pouquinho a guitarra aqui, porque eu deixo a mão. Cê sabe, sou federativa, sou pela metade, ideia consultiva. Raça e miséria foi quem fez a pop. Foi quem fez história da maldade alheia, cheia de besteira. Fez de mim um bop de expiatória alheia. Eu cheguei primeiro. Só se você for agora para de demora. Se passa, já morreu. Tudo pela metade. Tem desigualdade. Tabuleiro da porra. Qual a sua verdade? Olha a bala perdida. Hoje mais uma vida. Ela te encontrou. Quero paz e amor. Tudo pela metade. Tal desigualdade. Tabuleiro da cor. Qual a sua verdade? Olha a bala perdida. Hoje mais uma vida. Ela te encontrou. Quero paz e amor. Ai, errei. Cê sabe, sou federativa, sou pela idade, ideia construtiva. Raça e miséria foi quem fez a foto, foi quem fez isso. Maldade alheia, cheia de besteira. Fez de mim um bom de expiatória alheia. Eu cheguei primeiro. Só se você for agora, para de demora. Se passe, já morreu. Tudo pela metade. Fé e desigualdade. Tabuleiro da cor. Qual a sua verdade? Olha a bala perdida. Foi-se mais uma vida. Ela te encontrou. Quero paz e amor. Tudo pela metade. Da igualdade. Tabuleiro da cor. Qual a sua verdade? Olha a bala perdida. Foi-se mais uma vida. Ela te encontrou. Quero paz e amor. Batera, tá, é, Bateras Clube. Bateras Clube! Ô, oh, vocês têm GC ao vivo, não? Vocês colocam GC ao vivo, não, né? Ah, tá. O que você queria? Não, era só pra falar da campanha mais tarde. Como que chama a campanha? Mate a fome de um menino. Ah. Eu quero... Você quer afinar, Théo? Pera aqui, ó. Desistiu de fazer entrevista? Não, eu tô fazendo fundo sonoro. Uau, babadabidubidubidababa. Deixa eu mandar mais abraços aqui, ó.
Samuel Modesto. Abraço, meu irmão. É nóis. É, Marcos Medanha. É nóis, meu irmão. Você é imprescindível na minha vida, cara. Tchu-tchu. Olha os caras querendo ver fogo no parquinho. Oh. Esqueci o nome do menino aqui. Não dá pra ler, é Re-Oficial. Mandando coisas. Maria Fumaça, qual que é Maria Fumaça? Maria Fumaça é do, do da banda Black Hill, né? Ó, mó treta, né? Não, não dá. Não, tem sem condição. Como. A gente vai ensaiar um dia e fazer junto. O pessoal tá falando pra você tocar PG. Ah, vou tocar. Como? Mas eu não conheço nenhuma música dele. Tem alguma música dele famosa? Tem. Qual que é? Sol. Sol. Que não é dele. Qual que é? É isso aí mesmo. Essa música é. Como que é? Canta aí. Não, só falou mal do cara. Mas qual que é o nome da música? Não se acende a luz do sol. Falar pra tocar Nosso General Cristo. Si menor. Não, si menor? É baixo pra você? Pelo Senhor. Muito alto pra mim, fica. Caramba, velho. Vamos, peraí. Vai. Não é mais fácil eu tocar baixo e você tocar guitarra? Não sei. Porque é mais fácil pra mim, porque eu não sei como que você faz. Você faz outros arranjos aí, não faz? Toque. Não sei. Você não quer, né? Você não quer, você quer. Mas vê qual tom é mais fácil pra você. Opa, quase. Dá uma paleta aí pra mim. Agora vocês vão ver o que é groove. Que tom que é? Não sei. Eu faço em si, mas você falou que fica muito alto. Si. Pelo Senhor. É. Vai. Tudo fechado aqui, ó. Agora vai vir, Guita. Você abaixou aí, Marcelo? Você abaixou aí? Vou abaixar aqui. Tem que sair pra ir pra eles. Vai. Pode aumentar aí. Pode aumentar aí. Aumenta um pouquinho só aqui, que aí sai mais. No último mais um pouquinho. Isso, vai. E? Tá muito? Beijo pro meu amor, Renata Braz. Eu te amo, meu amor. Beijo. Chamo sim o seu exército, poderoso é. Tua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar o canto da vitória. Glória a Deus, vencemos a batalha. Toda arma contra nós.
vencemos a batalha. Toda arma contra nós perecerá. O nosso general é Cristo, revimos os teus passos. Pega o Theo, por favor. Segura o Theo, por favor. Ele gosta de zerar os volumes. Caramba, você viu que legal? Segura o Lá sustenido. O nosso general é Cristo. Só mais um. Ó. É. Entendeu? Jesus, olha que bonito. Uau, Hebrão, o nosso general. O nosso general é Cristo. Seguimos os seus passos. Disso? Quem? Eles estão gostando, pessoal? É. Ou saiu todo mundo? Olha os comentários. Cuidado com a criança aí atrás. Ah. O Theo metendo louco. Bota mais um real de som aí. Uou! Toca em fervente oração. Nossa, é legal, hein? É, eu tenho uma ideia de... Posso tudo perante o Senhor. Meu, eu queria saber quem vai sair do BBB hoje, hein? É o Projota, hoje, será? É, o Projota, em nome de Jesus. É. Então, mas se ele sair, vai ficar meio triste, né? Porque não vai ter nenhum vilão, vai acabar todos os vilão. Quem que vai virar vilão? Não tem ninguém pra ser vilão lá? Tem. Quem? O Gil e a Sara vão virar vilão. Você acha? É porque o Gil tá meio perdidinho, né, meu? Ali você começa a ficar doido, velho. Ali todo mundo vira vilão. Por isso tem que sair, porque eu gosto do Projota. Ele precisa sair pelo bem da carreira, pelo bem da família. Porque qualquer um lá ia ficar zoado, mano. É muito difícil, velho. É, imagina. Você se manter ali. E é impressionante, falando de BBB, é impressionante como uma semana você... fica com ranço de uma pessoa e gosta de outra, e na outra o bagulho vira, né, mano? É, então, eu fico pensando assim, ó. Por exemplo, quando começou, eu tinha uma birrinha do Fiuk.
Fala, puta cara babaca, meu. Entendeu? Não, eu sou um hétero. Aqueles papos. E hoje eu começo, tô começando a enxergar um ele cara é ali, hora, trocando é ideia, hora. Gente fina. Falei, pô, mas não que é, legal, mano. Você cara. Não conta as histórias dos brancos aí? Conto. Eu fico com vergonha de ser branco. Ah, é, tipo assim, pô, meu povo que zoou. Então, né? Mano, porque tipo assim, não tem como, mano, é... É nós, velho. É nós, mano. É. Da mesma forma que você tem orgulho de falar, mano, é nós quando você vê uma luta e uma parada rolar. A gente, quando vê uma vergonha dessa, mano, que tipo, caramba, mano, dá vergonha sim, mano. Pode crer. É igual o lance do machismo, mano. Tem gente que não enxerga que é machista. Mas o machista não enxerga que é machista. Você acha que a Carla Dias sacou a onda do vacilão lá, do crossfiteiro? Não, acho que não. Não ela sacou. Tá ela tá mesmo... Tá. Eu fiquei pensando que era um joguinho dela, mano. Não é nada. Você acha que ela é tão... Ah, achei atriz. Ah, sagaz, tá, ela sacou, assim. Falou, mano, eu vou pegar, vou fazer esse joguinho aqui, fingir que tá. Pá, do tipo, pô, a gente tá muito viciado em mim. Mano, eu sei tudo. Mano, na primeira semana, eu dormi e acordava assistindo, velho. Na primeira semana, pay-per-view. É, agora eu não assisto assim. Eu assisti muito ano passado por causa do Babu, velho. É, o ano passado eu assisti por causa da pandemia, né? Só torcendo pela pandemia, idiota. Não. Eu assisti pelo Babu. Sim. É verdade, não, você tem razão. Por causa do Babu. Mas parou o ritmo, né? A gente começou a poder ficar em casa pra assistir, entendeu? Eu comecei por causa disso. Tipo, deu uma segurada no... Duty will know do... Bonito isso aí, né? Bonito, né, mano? És o meu bem querer, meu mestre, tudo essas... que... Você não gosta, né? Essas músicas de crente eu não debaixo gosto, debaixo de tuas asas... Não. Quer tocar? Toca Sarara Crioula, então. Eu canto. Mas que tom? É... Mi menor, que eu tô rouco. Meus olhos coloridos fazem refletir, porque eu estou sempre na minha. E não preciso mais surgir, não. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão maratinando. Opa, falhou. Também querem enrolar. Quer descer? Não, tá bom, tá bom. Vou seguir na minha roupa e no meu cabelo, e na minha pele, e no meu sorriso. Mas a verdade é que você tem sangue crioulo e tem cabelo duro. Sarara Crioulo, Sarara Crioulo, Sarara Crioulo, Sarara Crioulo, Sarara Crioulo. Os meus olhos coloridos fazem refletir, porque eu estou sempre na minha, baby. E não preciso mais surgir, não. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão baratinados, também querem enrolar. Vou seguir da minha cabelo e da minha pele preta e do meu sorriso. Mas a verdade é que você tem sangue crioulo, tem cabelo duro. Sarara Crioulo, Sarara Crioulo, Sarara Crioulo, Sarara Crioulo.
Jadiel. O quê? Acabamos? Obrigado, mano. Muito obrigado, obrigado a todos vocês. Obrigado. Desculpa o barulho aí, gente. Estamos no improviso aqui, tentando fazer um som. Em breve vai ficar bom. Fiquei muito chateado hoje que a gente chegou cedo e tentamos montar a parada, mas tomamos uma surra. Por isso o som ainda não tá 100%, mas vai ficar bom. Mostra eu aqui, põe um fundo sonoro aí que nós já vamos terminar. Obrigado, mano. Tamo junto, mano. É, sobre o projeto, fala aí o arroba. Vou pedir pessoal, pro pessoal colocar aqui pra mim. Do projeto? Só me seguir no Instagram. Vou botar as informações lá nos stories. E aí eu vou contando pra vocês o que se trata. E a gente vai desenrolando. Arroba Jadiel Oliveira, só me seguir lá. Jadiel Oliveira. Me segue lá. Eu juro não, que crente não jura, né? Certo. Eu digo a vocês que lá é mais suave, mais tranquilo, eu sou bem de boa. O momento não é um momento pra gente levar as coisas com muita leveza, porque a gente tá passando por um momento de tratamento de choque. Ah, mesmo, mas é, né? Louco também, que o pessoal é cheio de falar que é contra o politicamente correto, e aí quando alguém é sincero e fala real, aí fica bravinho, o povo fica bravinho. Isso mesmo. Achou ruim, morde a testa, velho. Porque a gente a gente gosta de levar tudo com muito humor, não sei o quê, mas às vezes fica meio pesado, porque o momento não tá propício pra ficar levando tudo muito na maciota. Então, beleza, gente, muito obrigado. Mas eu te conheço, e toda vez que eu te vejo, toda vez que eu trombo você e toda vez que eu converso com você, eu vejo em você uma coisa que a gente não vê em muita gente hoje, infelizmente, que é o lance de ser de verdade. Todo episódio eu tô insistindo nisso, eu estou chamando pessoas de verdade aqui para trocar ideia. Legal. A ideia do podcast é exatamente essa, a gente trocar ideia e conseguir tirar o máximo da verdade da pessoa. Eu não quero uma pessoa que esteja aqui falando o que ela acha que as pessoas querem ouvir, entendeu? Então não é uma questão de ser polêmico, a questão não é de falar o que as pessoas querem ouvir, é a real, mano. Eu não vejo maldade em você. Eu me tornei um cara mal pro público porque eu comecei a falar a verdade. E eu não consigo entender isso. Porque como que você se torna mal se você não apoia o que é ruim? É louco. As coisas estão tão invertidas hoje que um cara que fala que é do bem, ele deseja a tortura do bandido, por exemplo. Então você ser a favor de políticas que defendam o direito de um cara que roubou, que assaltou, que fez uma maldade, as pessoas que falam que são do bem zoam com a sua cara e falam pra você levar flor pra ele, pra você levar pra sua casa e não sei o quê. Então, eu acho assim, a única pessoa que eu não dou ouvido, a única pessoa que não merece a minha atenção é a pessoa que incentiva a maldade. E eu acho que é exatamente por isso que eu me posicionei tão firmemente politicamente, pela falta de amor. Então, o Covid não é uma brincadeira. A partir da hora que uma atitude minha pode fazer mal para outra pessoa, eu não tenho direito de opinião. Sim. Não é opinião, não é uma questão de opinião. Então a gente tá fazendo nosso trabalho aqui, tomando o maior cuidado, a galera de máscara, a gente tomando cuidado pra ter contato com o mínimo de gente possível. A gente vê gente, sim, mas a gente tá dentro da minha casa. Mano, a gente higieniza isso aqui todo dia, a gente tá fazendo os nossos corres e mesmo assim ainda estamos correndo risco. Só que a gente faz tudo isso por quê? Por respeito. A gente tem um respeito pelas pessoas. A partir da hora que eu falo assim, não tô nem aí, mano, se pegar, pegou, se morrer, eu não conseguiria suportar o peso de saber, mano, que a minha mãe, uma tia minha, a minha avó, meu pai, alguém morreu por uma irresponsabilidade minha. Então não é questão de democracia. A partir da hora que a sua liberdade pode prejudicar outra pessoa, pode fazer mal para outra pessoa, desculpa, mano, não é questão de opinião nem de time de futebol. É uma questão de racionalidade e entender que nós, como cristãos, a gente foi chamado para amar o próximo. Então, se eu tenho que fechar minha igreja por amor ao próximo, eu vou fechar minha igreja por amor ao próximo. Se eu tiver que ficar isolado dentro de casa por alguns dias, por mais que isso me traga dificuldades, e que eu não tô falando que é fácil para todo mundo. E tem gente que acha que só porque eu falo fique dentro de casa, eu sou um cara cheio da grana, mano. Não, eu entendo a dificuldade. Mas, na verdade, se nós fôssemos mais unidos realmente, ninguém ia passar por nada, a gente ia conseguir segurar a onda. Exatamente. Entendeu? Então é isso. Por causa de 1-2 meses que a gente poderia ter apertado mais e poderia ter segurado mais a onda, a gente está indo para 1 ano e estamos no topo do ranking, cara. Como o pior país, como o país que mais mata. Mano, aqui em São Paulo, velho, uma morte a cada 2 minutos.
É. Então, quem tá assistindo, cara, eu sei que você pode falar assim que você depende do seu trabalho, que você depende das coisas, das suas coisas, mas se você tenta imaginar, mano, a gente tá aqui há algumas horas aqui trocando ideia, vai fazer 2 horas que a gente tá trocando ideia aqui, uhum. E nessas 2 horas que a gente tá trocando ideia, quantas pessoas morreram, mano? E podia ser seu pai, podia ser sua mãe, velho. Então a gente tem que ter empatia, a gente tem que se colocar no lugar do outro, mano. Quando você me fez chorar aqui hoje, mano, foi porque eu vi você, mano. Eu vi você tentando acertar, mano, e sendo acusado e recebendo um peso que não precisava. E mesmo assim lutando pra tentar se adaptar e falar, olha, pastor, eu fiz, eu arrumei o meu erro. Como se aquilo fosse um erro, mano. E sofrendo bullying por causa disso, tá ligado? Como que a gente não tem sensibilidade, mano? Quando a Bíblia fala que o amor se esfriaria... Eu não imaginava que ele ia se esfriar para uma galera que propaga esse evangelho, tá ligado? Porque, caramba, mano, se eu não puder fazer o bem, se eu cuidar só do que me interessa, mano... Desculpa, não tem Jesus em mim, mano. E eu vejo Jesus em você, velho. Eu vejo Jesus em você, mano. Eu fico na esperança de que a gente viva dias melhores e que... As pessoas cristãs entendam que se a igreja está associada a Roma, alguma coisa tem de errado. E quando eu falo Roma, não estou falando da Roma de hoje, mas daquele império, daquela época. A igreja nunca vai conseguir ter o mesmo discurso que o poder, que o império. Né? Uhum. Não dá, são coisas divergentes, são coisas diferentes. O império quer poder e a igreja quer liberar o amor, o contrário do poder. A igreja não quer poder, a igreja quer serviço. Tem que servir, né? Uhum. E o império quer poder, quer dominar, quer mandar. E aí as pessoas estão nessa loucura de que agora a gente manda, agora a gente faz, agora, e aí tá nessa loucura toda. Mas não é colocar um peso nas costas de ninguém, não. É dizer, olha, abra teu olho, ame teu próximo, respeite. Você não vai ser um babaca por causa disso, sabe? A questão, eu fico pensando, ontem eu tava, até escrevi isso em um post, tipo, como que vai fechar as igrejas? A igreja vai falir. Eu falei, mano, mas Deus não falou que ia manter, isso não é a obra de Deus que você tá fazendo. Uhum. Né? Então, teoricamente, você entrega na mão dele, mano, e vai viver o teu milagre. Não é tijolo, né, mano? Não é tijolo, bicho. Você entrega na mão dele e outra. Se fechar aquela ali, Deus vai abrir outra pra você e você vai continuar trabalhando, fazendo a obra de Deus. Então, eu vejo que... E se dentro da sua casa você não for, mano? É, velho. Então, você vê a dependência do povo. Sim. A dependência do povo da igreja, porque eles não conseguem ter uma vida de cristianismo. Dessa atmosfera, né? Exatamente. A muleta, né? Essa pandemia acrescentou, eu estava lendo sobre uns dados de violência doméstica que aumentaram, porque você tem que ficar dentro de casa e você fica mais tempo dentro de casa. E a pessoa não consegue encarar o outro de verdade. E é louco isso, se eu não consigo ser igreja dentro da minha casa, eu vou ser igreja aonde, mano? Exatamente. Então, tipo, esse podcast não é um podcast gospel. Eu tô chamando uma galera, eu tô chamando amigos pra trocar ideia, pessoas pra trocar ideia. Uhum. É inevitável a gente não falar sobre esses assuntos, porque é o que a gente viveu, é o meio que a gente conviveu, que a gente trabalhou. E faz parte trabalhou, da história, e eu não tenho vergonha. E faz parte de falar. Da parada, e não é uma questão só de, ai, machuquei, fui machucado, fui ferido, não. É que através da sua história, através da minha história, através da nossa conversa, talvez a gente consiga abrir os olhos de algumas pessoas que talvez são o carinha que tá cortando cabelo, que talvez é o carinha que tá sonhando em gravar um CD e não vai ser bem aceito. Talvez é o carinha que tá entrando no circuito religioso gospel de eu vou ganhar dinheiro com a ajuda dessas igrejas e tal. E às vezes não tá se atentando pro mal que tá acontecendo por trás ali, ou de repente o cara que tá almejando um dia fazer shows de prefeitura e ganhar uma verba, mas não sabe que isso acontece, não acontece só no meio gospel. Não, todos, né? Tudo, caráter é caráter, velho. Exatamente. E que as pessoas possam ver o caráter de Cristo em nós, não através da nossa pregação gospel, através da nossa roupa gospel, mas através da nossa generosidade, através do fruto dele em nós, né, mano? Que é domínio próprio, que é mansidão, que é
que é paz, é alegria. Os frutos do Espírito. Caramba, a gente tocar aqui, a gente tirar onda, a gente rir junto, a gente tomar uma Coca-Cola, a gente comer uma pizza junto. Tudo isso faz parte do processo. Eu não preciso daquela atmosfera, daquele ritual, né? E continue quebrando protocolos e continue fazendo a diferença onde você estiver, mano. Porque você é extremamente necessário em todos esses lugares. Desejo a mesma coisa pra você, pra todo mundo da equipe que tá aqui. Eu sei que a galera tá cansada pra caramba, já falamos pra caramba, eles precisam descansar. Sai pra casa. Gente, muito obrigado a vocês de casa. É, já agradeci, agradeço de novo. Me sigam lá no Instagram, @jadieloliveira ou Jadiel Oliveira. Tamo junto. É isso aí. Cadê a música de fundo aqui pra terminar Tamo o bagulho? Junto. Obrigado. Você que não se inscreveu no canal ainda, por favor, se inscreva no canal. É... Vou ler mais alguns nomes aqui só pra dar tchau pra vocês, tá bom? 300 likes, não chegamos nos nossos 500, batemos 300 mais uma vez, tá valendo. Obrigado, Levi Sou, Albert Correia, Renata Braz. Valeu, tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Ender, ó, segue a gente lá no canal de cortes também pra você pegar alguns cortes, algumas conversas, de repente você perdeu algum pedaço, alguma parte, tá bom? Eu vou colocar aqui na descrição depois. Tamo junto, obrigado, produtora Cria. Tamo juntão. Amanhã, Wesley Camilo vai estar com a gente, mais um cantor aí pra trocar uma ideia. A gente vai trocar uma ideia bem legal. Espero que vocês tenham gostado. Bom descanso. E o Projota vai sair. Valeu. Boa noite. Fora, Projota. Até amanhã. Fora. Um beijo. Fora, Projota. Thank you.